Eu declaro aberta esta sessão ordinária do Conselho Superior do Ministério Público, a terceira sessão ordinária, e dou boa tarde a todos, inclusive os que nos acompanham pela internet, e cumprimento a substituta legal da Corregedora-Geral do Ministério Público, hoje presente aqui, a doutora Nelma Glória Trindade de Lima. Seja bem-vinda, doutora Nelma. Obrigado por sua presença. Bem como a conselheira Ângela Maria Silveira dos Santos, que está no exercício da suplência do conselheiro Luiz Fabião Guasque. Então, sejam todas muito bem-vindas. Comunico que os processos de relatoria do conselheiro Antônio José Campos Moreira serão adiados para a próxima reunião, pois ele justificadamente ausentou-se dessa sessão por motivo de saúde. Eu submeto a ata da segunda sessão extraordinária, realizada no dia 24 de fevereiro de 2022, à apreciação de todos, e indago se estão de acordo com os seus termos. De acordo. De acordo. De acordo. Eu não estava presente, senhor presidente. Pois não. Então, não havendo objeção, declaro aprovado a ata com a abstenção daqueles que não se encontravam presentes àquela sessão. Hoje temos em pauta processo em julgamento para relatar e assuntos gerais. E antes de passar ao primeiro item, eu submeto ao colegiado um pedido que ingressou agora por e-mail às 12h45. Pois não? Quê? Lá no último? É porque já comunicaria o advogado, para ele não aguardar tanto tempo na pauta, entendeu? É um pedido de sustentação oral. Estou sendo lembrado aqui pela secretaria que eu poderia deixar para submeter ao colegiado e decidir essa questão quando do julgamento do processo. Mas como ele é o último dessa pauta, e para não fazer com que o advogado fique na sala de espera aguardando tanto tempo, eu gostaria de antecipar essa questão. É um processo de relatoria do conselheiro Cláudio Varela. É o processo 2021-00772476. Acontece que o nosso regimento interno, ele dispõe que os pedidos para sustentação oral devem ser endereçados até 24 horas à publicação da pauta. Essa pauta foi publicada na segunda-feira, dia 7 de março, e o prazo terminou na terça, dia 8 de março. O pedido foi feito agora, dia 10 de março, às 12h45. Foi feito hoje. E eu submeto ao colegiado se indeferimos ou se aceitamos esse pedido de sustentação. O conselheiro Cláudio quer manifestar-se? Vossa Excelência tem alguma oposição à flexibilização? Boa tarde, senhor presidente, senhora corregedora-geral no exercício, demais pares, doutora Ângela, que é um prazer vê-la aqui. Senhor presidente, me parece que a questão é regimental, então acho muito perigoso abrir uma exceção para um requerimento intempestivo de sustentação oral. Eu proponho que o julgamento seja antecipado para o advogado poder acompanhar. Não ficar esperando até o final da pauta, mas realmente eu acho que abrir essa sessão não seria correto com quem cumpre os prazos, os outros advogados que geralmente sustentam aqui. O meu posicionamento, submeto aos colegas. Todos concordam? Senhor presidente, Sim. conselheiro Valberto, Pois não. eu concordo com o conselheiro Varela. A presidência, evidentemente, dos trabalhos pertence a Vossa Excelência, mas eu sigo a linha do conselheiro Varela apenas com uma questão que já é da tradição desse colegiado, que havendo essa inversão, ela comece após a pauta administrativa. Pois não. Algum outro conselheiro quer manifestar-se? Então, eu decido também, decidimos acompanhando a manifestação do conselheiro relator,
pelo indeferimento desse pedido de sustentação oral em virtude de sua manifesta intempestividade, prestigiando-se assim o regimento interno, ok? Perfeito. Hoje não temos pauta administrativa. Vocês vão permitir, ele pode ficar na sala sem se manifestar? Eu não farei a inversão da pauta, eu facultaria essa inversão, faria se o advogado estivesse presente, mas ele não está presente na sala. Então solicito apenas que comunique-se essa decisão a ele, inclusive que seria franqueada a antecipação, com a permissão do acompanhamento do julgamento por ele, o que não foi feito por ele não encontrar-se na sala nesse instante, ok? Respondo isso por e-mail, tá bom? Vamos agora à pauta. Como de costume, iniciamos aqueles processos em que ocorreu o pedido de vista em sessão anterior. E passo ao primeiro deles, é o item 1 da pauta, 1.1.1, pedido de vista do dia 24 de fevereiro de 2022. Anuncio a letra A, é o processo de relatoria da conselheira Flávia de Araújo Ferrer, e o processo é o número 2021.00642542. Ele é oriundo da 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa de Meio Ambiente e do Patrimônio Cultural da Capital, CRAE Rio de Janeiro. O assunto é a notícia de perturbação do sossego decorrente de encontros de som automotivos em um posto de combustíveis situado na Rua Dias da Cruz, número 880, no Meier, Rio de Janeiro. Relator... Perdoe-me, a vista é da conselheira Flávia. Relator foi o conselheiro Márcio Moté Fernandes. Eu vou ler rapidamente uma ata aqui. Esse julgamento teve início na sessão de 24 de fevereiro de 2022. A certidão de julgamento, para conhecimento de todos, é a seguinte. Na segunda sessão extraordinária do Conselho Superior do Ministério Público, realizada no dia 24 de fevereiro de 2022, iniciado o julgamento, o relator do feito, Dr. Márcio Moté Fernandes, procedeu à leitura do relatório e, em seguida, foi concedida a palavra ao senhor Marcelo Mion, que apresentou sustentação oral no prazo regimental. Ato contínuo, o relator votou pelo desprovimento do recurso e pela manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação, com a aplicação do enunciado do Conselho Superior do Ministério Público, número 20/08, bem como acolheu a sugestão feita pelo conselheiro Cláudio Varela de expedição de ofício à Secretaria de Ordem Pública do município do Rio de Janeiro, na pessoa do secretário, o senhor Breno Carnevale Nessimian, e a sugestão feita pelo conselheiro Antônio José Campos Moreira, que acompanhou o relator, na expedição de ofício à Promotoria de Justiça de Investigação Penal, PIC, com atribuição, visando apurar denúncia de perturbação do sossego. Na sequência, o julgamento foi suspenso em virtude do pedido de vista formulado pela conselheira Flávia de Araújo Ferrer. Os conselheiros Valberto Fernandes de Lima, Luiz Fabião Guasque, Cláudio Varela, Marcelo Pereira Marques, Conceição Maria Tavares de Oliveira, bem como a subcorregedora-geral, doutora Viviane Tavares Henriques, e o presidente de exercício, doutor Eduardo Silva Lima Neto, decidiram aguardar o voto vista. Então, esse processo que está em mesa, retornamos então, continuamos então o julgamento, e com a palavra a conselheira Flávia de Araújo Ferrer para proferir seu voto vista. Vossa Excelência tem a palavra, doutora Flávia. Boa tarde, presidente. Boa tarde, doutora Nelma, aqui já cumprimentei. Boa tarde, doutora Ângela, minha querida colega de concurso, meus colegas conselheiros. Na verdade, presidente, eu nem fiz um voto vista. Eu fiquei condoída
por assim dizer, com a situação do noticiante e pedir vista para, enfim, para ler melhor e examinar melhor a questão, mas vou acompanhar o voto do relator no sentido do desprovimento do recurso e sei, inclusive, que o relator já entrou em contato pessoal com o secretário da Ordem Pública e eu espero que a questão esteja sendo resolvida da melhor maneira possível. É isso, presidente. Obrigado, doutora Flávia. Agora é o doutor Valberto Fernandes de Lima. Presidente, Máximo até falando, posso prestar um esclarecimento? Pois não, conselheiro. A conselheira Flávia mencionou. Na verdade, o secretário atual de Ordem Pública, ele é delegado de polícia, e como é da área, conselheiro, doutor Márcio, por gentileza, segundo. Alguém poderia, por favor, fechar o seu áudio? Está havendo um ruído que está comprometendo a oitiva da fala de Vossa Excelência. Obrigado. O ruído cessou. Doutor Márcio, pode prosseguir, por favor? Pois não, presidente. Como a doutora Flávia Ferrer mencionou, o doutor Breno Carnevale ele está como secretário de Ordem Pública, mas ele é delegado de polícia. E eu já o conhecia, então, oficiosamente, eu liguei para ele, comuniquei a questão, e eu imagino que, inclusive, já tenha sido resolvido. Ele vai prestar toda a atenção possível, e assim como a doutora Flávia, eu acho que todo o conselho ficou muito impressionado, né, com o noticiante, que ele é dentista, e veio aqui e fez a exposição oral, ele realmente quer resolver o problema e a gente espera que nosso órgão aqui, o Ministério Público, tenha ajudado na solução da questão. Obrigado, conselheiro, pelo esclarecimento de Vossa Excelência, bastante oportuno. Com a palavra, doutor Valberto Fernandes de Lima. Senhor presidente, salvo engano, eu havia votado, até para não votar duas vezes, pode checar na ata? Não, aqui o registro que consta é que Vossa Excelência guardou a vista. Tá bom, então eu acompanho o relator. Pois não, obrigado pelo seu voto. E a doutora Sumaia Terezinha Relael vota, né, pois o doutor Marcelo Pereira, que a substitui o 24 de fevereiro, aguardou o voto vista. Vossa Excelência, caso queira, eu posso solicitar a fala do relator. Está para votar. Está rápida? Não. Não? Não. Que eu não participei do relatório. Senhora, Vossa Excelência não participou do relatório. Doutor Márcio. Presidente, posso fazer um breve relato dos fatos? Ou sugerir... Eu agradeço, se Vossa Excelência puder fazer esse relato em função do voto simples, da conselheira Sumaia. E aí, se for o caso, doutora Sumaia, sugiro que peça vista, mas é uma questão muito simples. Conselheira Sumaia, o noticiante, ele é dentista e procurou a promotoria local porque ele não conseguia dormir. É um posto de gasolina muito próximo à sua residência, que vinha promovendo encontros de carros e badernas, enfim, o que a gente sabe que existe em vários locais e não só ali. E ele foi arquivado porque ele não havia, na promotoria, no órgão de primeiro grau, juntado as reclamações, as ocorrências que ele teria alegado, inclusive em sede policial e outros locais também de controle de ordem urbana junto à prefeitura. Então, nós entendemos ali em manter o arquivamento de plano, mas foi oficiado a todos os órgãos, não só a prefeitura, inclusive também a própria, a gente está sugerindo, inclusive, a delegacia local, para apurar a perturbação de sossego. E na hora ficamos todos comovidos no dia da sessão passada, porque ele próprio quis fazer a sustentação oral, não sendo advogado. Ele até se desculpou, ele deixou de fazer a juntada de alguns documentos porque justamente não tem a prática forense, mas a gente está sugerindo, então, a expedição, não obstante a manutenção do arquivamento da promotoria, a
a expedição de ofícios aos órgãos públicos, controle urbano, de ordem pública, e também à delegacia local para apurar a prática aí também da questão criminal, da perturbação de sossego. Independente disso, eu me comprometi, me liguei, eu tive vontade e conheço o secretário já há um tempo, e ele se comprometeu com a gente que já estaria, inclusive, solucionada a questão, e a gente com o tempo vai melhor apurar. Então, é por isso que eu penso que a questão já esteja resolvida e não seja nenhuma questão complexa. Não sei se poderia prestar outro tipo de esclarecimento. Doutora Sumaia, apta a votar? Obrigada, vou acompanhar o relator, então. Acompanho o relator, me sinto apta, agradecendo ao doutor Márcio pela explicação. Sim, doutora Sumaia, obrigado pelo seu voto. Doutor Antônio José, acompanhou o relator, já votou. Então, doutor Cláudio Varela. Acompanha, presidente. Doutora Conceição Maria Tavares de Oliveira. Acompanho, presidente. Doutora Ângela Maria Silveira dos Santos. Não sei se lhe aproveitou o novo relato. Não, sim. Vossa Excelência, sim. Apta, sim. Boa tarde, Excelência. Então. Boa tarde a todos os colegas. A situação foi bem interessante, eu achei ótima a fala do Márcio. Ele esclareceu, né, bastante a situação e eu acho que foi uma medida muito justa que foi tomada, que efetivamente manteve o arquivamento, mas ao mesmo tempo tomou medidas administrativas necessárias, que no fundo, o que a pessoa que veio reclamar, ele queria isso, essas medidas, e com certeza eu acho que foi feita justiça no caso concreto. Por isso eu acompanho plenamente a posição do relator. Obrigado, doutora Ângela, pelo seu voto. A doutora Nelma, suplente da corregedoria. Doutora Nelma, Vossa Excelência está sem áudio. Boa tarde a todos. Eu também acompanho o relator, agradecendo ao doutor Márcio os esclarecimentos prestados. Sim. Então, a unanimidade, esse colegiado opina pelo desprovimento do recurso e com a homologação do arquivamento do indeferimento de plano da representação. Eu anuncio agora a letra B da pauta, processo de relatoria do conselheiro Márcio Moté Fernandes, ou melhor, é vista do doutor Márcio, a relatora aqui foi a conselheira Conceição Maria Tavares de Oliveira, e anuncio o processo 2019-00968493, são dois volumes principais e dois apensos, GAEC, Grupo de Atuação Especializada no Combate à Corrupção. E o assunto é apurar suposto ato de improbidade administrativa em tese praticado por membro do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. A relatora foi a conselheira Conceição Maria Tavares. E o julgamento, eu farei aqui um breve resumo, ele teve início na sessão do dia 27 de janeiro. E a certidão de julgamento para o conhecimento de todos é a seguinte. Na segunda sessão extraordinária do Conselho Superior do Ministério Público, realizada dia 24 de fevereiro de 2022, dando continuidade ao julgamento iniciado no dia 27 de janeiro de 2022, a subcorregedora-geral do Ministério Público, doutora Viviane Tavares Henriques, apresentou voto vista no sentido da não homologação da promoção de arquivamento e, subsidiariamente, caso homologado o arquivamento, seja expurgada a fundamentação da decisão de arquivamento relativa à celebração de acordo de não persecução disciplinar firmado entre a Corregedoria-Geral do Ministério Público e o membro ministerial em questão, diante do princípio da independência entre as instâncias, tendo sido acompanhado pelo conselheiro Luiz Fabião Guasque.
Na sequência, a relatora do feito, doutora Conceição Maria Tavares de Oliveira, manteve seu voto proferido anteriormente pela homologação do arquivamento, bem como aderiu à parte subsidiária do voto da Corregedora-Geral do Ministério Público, a fim de retirar do seu voto a fundamentação relativa à celebração de acordo de não persecução disciplinar, em sendo esta a decisão do colegiado. Após debate sobre o tema, o conselheiro Antônio José Campos Moreira manteve seu voto proferido anteriormente, acompanhando a relatora. Os conselheiros Cláudio Varela e Marcelo Pereira Marques acompanharam o voto da relatora. Ato contínuo, o julgamento foi suspenso em virtude do pedido de vista formulado pelo conselheiro Márcio Moté Fernandes. Os conselheiros Roberto Fernandes de Lima, Flávia de Araújo Ferrer, assim como o presidente de exercício, doutor Eduardo Silva Lima Neto, decidiram aguardar o voto vista. Então, em prosseguimento, com a palavra o conselheiro doutor Márcio Moté Fernandes para proferir seu voto. Pois não, presidente. Eu, na sessão passada, ouvindo todo o relatório do caso e o voto muito bem feito da doutora Conceição, eu estava inseguro e resolvi pedir vista para poder entender melhor a questão. E aí eu fui não só ler todo o processo, como eu vi também o áudio da sessão, e aí queria chamar a atenção também dos meus colegas conselheiros que ainda não votaram, porque tem dois aspectos aqui relevantes. Primeiro, que a gente está tratando, né, de uma improbidade atribuída a um colega, né? E depois é uma preocupação de não abrir um precedente, que é o mérito aqui da questão, que seria o fato, né, de um acordo que foi feito em sede lá na corregedoria de não continuação lá da investigação. Eu fiz até uma declaração de voto e vou ler, ela é curta, não, mas eu estou querendo só chamar a atenção já para esses dois aspectos. Porque se, quando foi feito o arquivamento na assessoria de atribuição originária cível, e foi utilizado esse argumento, né, de que deveria a suposta improbidade, a análise do dolo, do dano ao erário, enfim, se não deveria ser apreciado em razão de um anterior acordo de não persecução, mas na seara, ali aquela seara administrativa, no âmbito da corregedoria. Então, por isso chamar a atenção que essa questão é o mérito aí da questão. Vou proceder, então, rapidamente à leitura da minha declaração de voto e, se for o caso, eu presto maiores esclarecimentos. Os presentes autos tratam de inquérito civil instaurado, então, sob Procuradora-Geral de Assuntos Cíveis e Institucionais, doutora Cátia Regina Ferreira Andrade Lobo Maciel, para apurar a suposta prática de ato ímprobo pela promotora de justiça Geisa Lanes da Silva, que, em síntese, solicitou à Prefeitura de Paracambi a contratação de duas servidoras escolhidas por ela própria para desempenhar funções em seu gabinete, inclusive utilizando do login e senha pessoal do Ministério Público, tudo sem o conhecimento prévio da administração superior da instituição. Contratadas pela Companhia Municipal de Desenvolvimento de Paracambi, as citadas funcionárias atuaram diariamente na Promotoria de Justiça de Paracambi por cerca de um ano, repita-se, sem o conhecimento da Procuradoria-Geral de Justiça, tendo sido pago cerca de R$40 mil de salário no referido período. Tais fatos foram analisados no âmbito da Corregedoria-Geral do Ministério Público, exclusivamente sob a ótica afeta àquele órgão correicional, que, em razão da cominação das singelas sanções de advertência e censura à hipótese, optou por celebrar acordo de não persecução disciplinar com a ilustre promotora de justiça, argumento que também foi utilizado para o arquivamento do inquérito civil em tela. Vale ressaltar que, além do já mencionado prejuízo quantificado ao erário, também consta dos autos a limitação do quantitativo de procedimentos que seriam recebidos em seu gabinete, e imposta pela douta promotora de justiça, tendo ela, inclusive, prestado auxílio em outro órgão de execução, com recebimento de gratificação pela acumulação dos órgãos durante o período em que as assessoras contratadas lhes prestavam auxílio em outra comarca.
ao promover o arquivamento, entendeu a assessoria de atribuição originária civil institucional pela ausência nos autos de elementos aptos a configurar justa causa para o ajuizamento da ação judicial, na busca de sanções mais gravosas, na medida que as irregularidades teriam sido sanadas, bem como na celebração de um acordo de não persecução disciplinar, dando por encerrada em definitiva a questão. Como é sabido e muito bem ressaltado na declaração de voto da conselheira e representante da Corregedoria de Justiça, as instâncias civil, penal e administrativa são independentes, sem que haja interferência recíproca entre os respectivos julgados, ressalvadas hipóteses de absolvição por inexistência de fato ou negativa de autoria. E aqui tem vários julgados do Supremo Tribunal Federal, de quase todos os ministros. Ao órgão correcional, cabia não somente análise da questão disciplinar, não podendo a celebração do acordo firmado naquela esfera servir de argumento para o arquivamento do presente procedimento, onde a prática da improbidade administrativa deve ser efetivamente investigada. Ainda que fosse vislumbrada a justa causa para a propositura de ação civil, cabia à corregedoria a aplicação de sanção totalmente distinta da que pode ser aplicada numa ação civil, eventualmente proposta a partir da análise do presente inquérito. A par da gravidade dos fatos noticiados e já mencionada independência nas esferas de atribuições da Corregedoria Geral e da Assessoria de Atribuição Originária, não podemos olvidar do princípio da moralidade administrativa, muito bem mencionado pelos ilustres conselheiros Luiz Fabião Guasque e Valberto Fernandes de Lima, perfeitamente aplicável e indispensável quando da análise da hipótese em tela. Como é notório, a quebra do princípio da moralidade previsto no artigo 37, caput da Carta Magna, está diretamente associada ao desvio do poder. O agente público jamais pode desprezar o elemento ético de sua conduta, sobremaneira o encarregado de fiscalizar o correto e adequado cumprimento da lei. Aliás, nesse sentido, também me chamou a atenção o fato da investigada ter plena ciência da irregularidade por ela praticada, tanto que, enquanto assessora da Secretaria-Geral do Ministério Público, subscreveu o parecer, exatamente nesse sentido, né, e aplicada a hipótese, em que a celebração de convênio para a cessão de servidores entre o parquê e a municipalidade deveria ser regida exclusivamente pelo regime estatutário, ou seja, jamais mediante indicação própria. Então, pelas razões estimadas, por todos os elementos contidos nos autos, pelas robustas provas já acolhidas quanto ao dano ao erário e a justa causa para a propositura da ação, havendo inclusive notícia de uma minuta de exordial então redigida pela equipe especializada, eu acompanho a divergência e voto no sentido da rejeição de sua homologação. E aí, presidente, se for o caso, ela pode até vir a fazer um outro acordo na ação, mas, ao meu ver, não vejo como arquivar de plano o procedimento. É assim como eu voto. Obrigado, conselheiro Márcio Monté, pelo seu voto. Agora, passo a palavra à conselheira Flávia de Araújo Ferreira. Presidente, ouvi com muita atenção os votos da doutora Conceição, a relatora, o voto proferido pela corregedora, pela doutora Viviane na sessão passada, ou a declaração de voto agora do doutor Márcio, e eu fiquei com uma dúvida, que é a seguinte: no momento em que nós não homologamos um arquivamento, nós temos duas opções. Primeira opção, determinar a propositura da ação. Segunda opção, indicar diligências a serem realizadas. Eu não sei se é já hipótese de propositura de ação e não sei quais seriam as possíveis diligências indicadas num caso de não homologação do arquivamento. Em razão disso, eu vou pedir vista para que eu possa examinar melhor, porque me parece que a questão é efetivamente muito séria. Obrigada. Obrigado, conselheira. Então, Vossa Excelência tem a vista desse feito. Eu
Passo, então. Por acaso, algum conselheiro quer antecipar voto? Não, vamos aguardar a vista. Então, senhor presidente. Pois não, doutor? Conselheiro Valberto. Pois não, doutor Valberto. Eu aguardei a vista do conselheiro Márcio Moté. Prestei muita atenção no seu voto. A gente converge em vários pontos sobre a mesma ótica. Então, estou apto a votar, até porque... até regimentalmente, a vista ela pode ser coletiva, e como a nossa zelosa secretaria, ela, na oportunidade, nos enviou em PDF todo o material, eu reanalisei esse material a partir do voto, já havia analisado, eu reanalisei esse material a partir do voto da nossa subcorregedora Viviane, representando a corregedoria, e também sob a ótica do voto do conselheiro Fabião. E também agora, muitos pontos que, trazidos na declaração de voto do conselheiro Márcio Moté, eu me sinto habilitado a votar. Pois não, conselheiro. Senhor presidente, esse caso ele é um caso sério, ele é sério, como diz a conselheira Flávia. O voto da nossa corregedoria foi assim bem preciso, cirúrgico nesses pontos. Me permita avançar um pouco nesse tema, ainda que repita alguns pontos trazidos pelo conselheiro Márcio Moté, mas eu acho que eles são importantes na conclusão que eu vou chegar. Certo, presidente? Eu tenho até por essa promotora de justiça uma grande consideração, porque foi minha aluna, conheço de longa data, me surpreendeu esse tipo de fato. Senhor presidente, dentro desse resumo de tudo que foi dito aqui, o que eu extraí foi o seguinte: ela precisava de duas assessoras. Eu não vou entrar na questão das vantagens financeiras que podem ter decorrido daí, em razão de acumulações por ela pedida e não impostas pela administração, plantões também dessa natureza, tudo isso está aqui nos autos, porque isso é uma matéria disciplinar. Nesse ponto, eu acompanho integralmente o conselheiro Márcio Moté, e como eu já tinha dito isso, só quando pedi de vista, eu fiz isso de uma forma também inusitada ao pedir vista na sessão passada, porque eu acho que a gente tem que avançar para as medidas consensuais no direito, porque elas são mais rápidas, elas são mais fáceis de serem executadas, elas geram menos nulidades, elas impedem os recursos e dão efetividade. Mas por que eu estou falando isso? Porque muito já vinha se discutindo no próprio âmbito correcional em todo o Brasil, mesmo antes do pacote anticrime que previu o acordo de não persecução civil, num determinado artigo, e foi muito mais amplo ao regulamentar todo o artigo 28A no acordo de não persecução penal. E isso, para aqueles que não pertencem ao Conselho, que não são do âmbito do direito, de uma forma tão profunda como nós somos aqui no Conselho, dá a impressão que você tem um acordo de não persecução penal e todos os outros acordos são de não persecução civil. E não é bem isso. Na realidade, muito bem explanado pelo conselheiro Márcio Moté, e eu diria até muito antes do pacote anticrime, no âmbito das corregedorias, em todo o Brasil, eu fiz essa pesquisa, já vinha se trabalhando com acordo de não persecução disciplinar ou de resolução de conflitos. Exatamente por esse fator. Qual? Como o Supremo de longa data, ele já vem estabelecendo que a matéria administrativa, ela não se confunde com a matéria penal, são instâncias, a gente repete isso toda hora nos nossos votos, são instâncias independentes. O que fez o Ministério Público Brasileiro no âmbito das corregedorias? Partiu na frente com a solução de conflitos nessa área, ou seja, o acordo de não persecução disciplinar, vamos dizer assim, ou o acordo de resolução de conflitos, que não se confunde com o acordo de não persecução civil. Bom, tomada essa ideia inicial, o que acontece? Eu vislumbrei, lendo o voto e lendo as peças,
que, na realidade, toda essa matéria, e é por isso que eu fiz essa pequena digressão no início dessa distinção, toda matéria disciplinar não é da nossa seara, é da seara da corregedoria. E ela faz o acordo que entender que seja cabível, como fez naquele momento, nesse acordo de resolução de conflitos, que não é acordo de não persecução civil. Pois bem, ela constatou esses fatos. Tirando esse fato que pode ter mascarado, pode ter embutido plantões, pode ter embutido acumulações para a vinda dessas duas servidoras, e aí é importante isso, servidoras que foram contratadas pela municipalidade para poder atender o pedido da promotora de justiça. Para poder atender o promotor de justiça. É evidente que, na medida do possível, e isso é importante, na medida do possível, os prefeitos sempre buscarão um caminho de atender pedido do Ministério Público. Rola, acontece, vamos dizer assim, uma simbiose entre a prefeitura e o Ministério Público daquela municipalidade, o que a gente não deve aceitar, o que a gente não deve fazer. Até porque hoje, e é sabido de todos nós, porque somos membros, nem mesmo estagiário nós podemos ter de forma oficiosa. Os estagiários nós só podemos ter na medida em que eles são aprovados em um concurso até então realizado pela Corregedoria. Então veja como a situação, ela, até porque esses estágios também recebem uma pequena remuneração. Então, salientado muito bem pelo conselheiro Márcio Moté, o que que faz essa promotora de justiça? Ela busca duas funcionárias, e pena que não está aqui, não. Doutora Nelma, minha congratulação em vê-la aqui agora publicamente de novo, como nossa representante da Corregedoria. Doutora Ângela também, de longa data, fomos companheiros de órgão especial e companheiros também de Ministério Público somos e seremos por longa data. Mas voltando aqui, o que que acontece? Nem mesmo estagiários podem vir. E como disse a doutora Viviane na sua sustentação oral, essas eram as duas servidoras que já vinham prestando serviços no âmbito do Poder Judiciário daquela municipalidade, que por alguma razão ficaram disponíveis e ela acabou indicando, e a municipalidade, através da Companhia Municipal de Desenvolvimento de Paracambi, contratou essas duas servidoras para poderem atender a promotora de justiça. Ou seja, uma verdadeira terceirização dirigida. Uma terceirização dirigida. E como isso acontece hoje no Ministério Público para nós termos nossos servidores? Isso acontece de duas formas. Ou há o concurso público, ou há o assessor contratado que passa por toda a triagem da administração. E a administração vai ver a qualificação do servidor, a administração vai perpustrar, a administração vai investigar esse servidor, vai ver se não é caso de nepotismo direto ou cruzado. Isso tudo passa pela moralidade. Tudo isso passa pela moralidade. E aí, então, a administração contrata. E eu estou aqui na presença de um grande administrador, que é o nosso presidente da sessão de hoje, que conhece isso melhor do que ninguém. Tudo isso é o quê? Além de ser uma moralidade, é um processo de transparência da instituição. Nós temos que também ser transparentes. Não é isso que nós exigimos sempre do administrador público? Então, agora, e eu procurei em todo o processo, é até interessante que a doutora Flávia pediu vista, doutora Flávia, eu procurei em todo o processo. Pode ser que tenha me passado sem perceber. Mas eu não encontrei um pedido dessa promotora de justiça pedindo à administração duas servidoras. Então, isso para mim já vai também num caminho de boa-fé. Por quê? Porque se eu necessito de dois servidores, eu vou primeiro pedir à administração. Ou, né? Ou não vou pedir primeiro à administração. Eu vou pedir à administração, porque não tem segunda hipótese. Ou eu peço à administração e ela me concede, ou eu vou ficar na fila esperando até que surja um servidor, ou por contrato, ou seja, um assessor, ou então o cargo de confiança, ou então por concurso público. O que eu não posso é ir bater à porta de um poder pedir servidor público. Que isso também me ata
isso também me engessa perante aquele servidor. E aqui também não vamos fazer algo que não acontecia no passado. Todos nós somos aqui bem antigos. A gente sabe que muitas vezes, com a marca que nós passamos, nós contamos com servidores cedidos pelo Poder Executivo, mas isso foi em outra época. A instituição cresceu, a instituição se aperfeiçoou e criou exatamente mecanismos desse tipo de controle a não permitir a interferência de poderes no âmbito do Ministério Público. Pois bem, superando tudo isso, ou passando por tudo isso, a promotora entra em contato com a prefeitura, o procurador do município faz esse contato com ela, e aqui diz os autos que o procurador do município contrata, através da Companhia Municipal de Desenvolvimento para Paracambi, essas duas servidoras, e entrega à promotora de justiça. Pois bem, o que acontece? Essa promotora, ela passa, e isso foi muito bem, parabenizo o Tomás Motel, isso foi muito bem ressaltado por ele, ela passa pela nossa Secretaria-Geral, o coração administrativo da instituição. E na Secretaria-Geral, se você me permita, doutor Márcio, sendo redundante e repetindo ao senhor, lendo um trecho do voto da nossa subcorregedora que diz: a investigada tinha plena ciência da irregularidade do acerto com a municipalidade. Eis que atuou como assessora jurídica da Secretaria-Geral do Ministério Público, ocasião em que subscreveu parecer discorrendo acerca da natureza jurídica do vínculo a ser formado entre o Ministério Público e o município de Carmo. Ou seja, para Carmo valia, mas para Paracambi não valia. Município de Carmo, para a cessão de servidores. Na oportunidade, a investigada Geisa Lanes deixou salientado que, além da necessidade de prévia celebração de convênio entre o parquê e a municipalidade, a cessão de servidores municipais requereria que estes fossem regidos pelo regime estatutário. Ou seja, ela dá um parecer para Carmo dizendo que tinha que haver um convênio e que, mesmo que houvesse convênio, não poderia ser na forma que aconteceu em Paracambi, onde se contrata para uma companhia municipal e entrega-se à promotoria de justiça. Ela diz que tem que ser servidor estatutário. Então, quer dizer, escreve-se na prática algo, desculpe, escreve-se no parecer algo, e na prática se faz de forma diversa. Pois bem, tudo isso custou ao erário de Paracambi, no período de um ano, R$ 40.907,00, quase R$ 41.000,00. Pois bem, isso passa, e aí é a parte que eu vou já começar a votar, isso passa pela nossa assessoria de atribuição originária, e ela entende que não há justa causa para a propositura de uma ação. E aqui, doutora Flávia, eu pensei muito da última sessão para cá. Eu vim pensando o seguinte: a senhora disse que nós temos dois caminhos. Graças a Deus, nós pensamos igual, doutora Flávia. Nós temos dois caminhos. Ou nós propomos a ação de improbidade, ação civil pública por improbidade, ou nós vamos propor a diligência. Doutora Flávia, eu acho que chegou a hora de nós avançarmos nisso. Isso, inclusive, é uma analogia em Bonaparte. Eu vou dizer por quê. Eu concordo. Porque se nós podemos aqui decidir pela propositura de uma ação civil pública, o que nós não podemos decidir também pela formulação de um acordo de não persecução civil? Porque a infração ela pode ser grave ou de média gravidade. Aliás, quem fez isso foi a Corregedoria. E fez antes do pacote anticrime um acordo de resolução de conflitos. E vem dando certo. Então, eu acho que chegou a hora de nós pensarmos, e o senhor procurador-geral também, mudando a resolução 2227, acho que no sentido de que pode também, mudando essa resolução, e nós podemos também mudar o nosso regimento interno, ao invés de propor uma ação civil pública, esse conselho, se entender que existe justa causa, propor, estabelecer que seja proposto um acordo de não persecução civil. Pois bem, e aqui, doutor Márcio, eu fiquei preocupado. Preocupado por quê? Eu não tenho dúvida
que esses fatos aconteceram. Eu não tenho dúvida que esses fatos são, eu diria até de mediana gravidade. De mediana gravidade. O que me incomodou, e eu estava agora na parte da manhã revendo isso, o que me incomodou foi o seguinte. Eu pensei aqui em fazer uma proposta a esse colegiado de nós tomarmos essa terceira via que eu acabei de falar. Ao invés de nós determinarmos a propositura de uma ação civil, porque para mim existe justa causa, nós fazemos uma proposta de acordo, nós determinamos o estabelecimento de um acordo, de uma proposta de acordo de não persecução civil. Porém, esbarrei em algo. Me perdoe, doutor Márcio, aqui que eu me esbarrei. Qual a situação? Quando eu peguei a atual lei de improbidade administrativa, eu analisei a conduta da doutora Geisa sob a ótica do artigo 9, que é a improbidade em relação ao dano erário e enriquecimento ilícito. Eu analisei o artigo 10, que fala do dano ou lesão erário. E analisei também a conduta da doutora... Acabei até trocando o nome dela aqui. Da doutora Geisa Lanes. Também analisei sob a ótica do artigo 11, que é, na realidade, o artigo que cuida dos princípios ligados à moralidade, que cuida também do regramento. Deixa eu só pegar aqui o 11. Ah, tá aqui por aí. E a administrativa atenta contra a administração, contra a honestidade, a imparcialidade e a legalidade. E, para mim, quando eu analisei isso, superficialmente na sessão anterior, eu disse, é por aí. Eu não posso cair no artigo 9, que trata do enriquecimento ilícito, eu não posso cair no artigo 11, eu não consegui, se alguém apresentar, eu até revejo, eu não consegui no artigo 10, melhor dizendo, não consegui a improbidade nas condutas delas sobre a ótica da lesão ao erário. Porque na lesão ao erário, todos os incisos, eles têm particularidades. Que é aquela lesão que você vai acabar tirando pessoalmente algum benefício. E ainda que tenha havido essa questão dos plantões, essas questões das acumulações, me parece que o liame é muito tênue, é muito fraco para eu dizer que isso importou no enriquecimento para ela. E aí fui analisar sob a ótica do artigo 11. E aqui que é interessante, eu chamo a atenção dos colegas conselheiros. Por quê? Porque, na realidade, esse parecer lá da nossa assessoria de atribuição originária, ele data de 4 de agosto de 2021. Naquela época, até a ação de improbidade seria cabível. Naquela época seria. E eu vou dizer por quê. Por uma razão simples. Veio, infelizmente, as modificações da lei de improbidade em outubro de 2021. E tira o elemento que é o único que eu encontrei que poderia imputar improbidade administrativa à doutora Geisa. Qual era? O artigo 11, que foi modificado pela lei 14.230, ele tinha um inciso primeiro que dava como atentatório aos princípios da administração, violando direitos, deveres de honestidade, imparcialidade e legalidade, a prática de ato visando fim proibido em lei ou regulamento diverso do previsto, que é o nosso caso no Ministério Público. Foi isso que ela fez. Foi exatamente isso que ela fez. Ela entrou em contato com a prefeitura, mandou contratar 2 pessoas, a prefeitura contratou, burlando todo o sistema de contratação de recursos humanos, de admissão de pessoal do Ministério Público, seja de assessoramento, seja por concurso público. Mas lá em agosto poderia ter havido uma ação de improbidade. Ou até mesmo um acordo de não persecução civil. Na medida em que outubro de 2021, esse inciso primeiro do artigo 11 é revogado, e eu sempre penso, quando eu vou propor uma ação civil pública, se fosse eu que tivesse que assinar a ação civil pública, como é que eu fundamentaria?
e eu não encontrei. Aliás, tinha, não encontro mais, que seria o inciso 1 do artigo 11. Esse inciso 1 do artigo 11 foi o grande instrumento de trabalho do Ministério Público no campo da improbidade administrativa contra o mau gestor. Toda vez que ele praticava um ato violando a lei, regulamento ou dispositivo. E ela estaria exatamente aí. Foi por isso que eu disse que a conduta dela era grave. E aqui a gente vai entrar naquela questão que a gente estuda nas faculdades, quando ingressamos, a discussão entre ética, honestidade e justiça. Eu diria, lá a conduta dela era uma conduta ímproba. Hoje, revogado o inciso 1º do artigo 11, eu vou dizer, não é uma conduta ética. E não sendo uma conduta ética, eu não tenho como entrar no plano da improbidade administrativa. E eu digo, já que a doutora Flávia pediu vista, se alguém trouxer um fundamento para a improbidade administrativa, eu vou votar, eu vou reconsiderar esse voto, eu vou votar sim. Revisei todo o artigo 9º, todo o artigo 10, todo o artigo 11, E até esbarrei lá no artigo 11, no inciso 5, que diz, no inciso 5, frustrar em ofensa a imparcialidade o caráter concorrencial do concurso público. Só que a questão não é de concurso público, porque no Ministério Público nós temos cargos que não são dependentes de concurso público. E aí é o princípio da legalidade. Eu não posso forçar e dizer que ela frustrou o fim do chamamento a cargo de assessoramento. Agora, posso dizer sim que isso não é conduta a ser praticada por um membro do Ministério Público. E eu disse na sessão passada, gerou um custo à Prefeitura de Paracambi de quase R$41 mil. Pode a Prefeitura um dia vir cobrar isso do Ministério Público? Até pode. Até pode, em tese até pode. Prestou serviço ao Ministério Público. Eu penso sempre o seguinte, eu vinha pensando nesse caso o seguinte, a conduta dela é tão reprovável, mas não entra no campo da improbidade agora, não entra no campo da improbidade agora, mas a conduta é tão reprovável que imagina se cada membro do Ministério Público, ela trouxe dois funcionários de assessoramento, mas se cada membro do Ministério Público entender que tem um risco à sua segurança pessoal. E vai à delegacia de polícia, pede um policial. Vai ao batalhão, pede policial. Mas o Ministério Público tem a nossa coordenação de segurança inteligente para prestar segurança. Imagina se cada membro do Ministério Público entendendo que, da forma que ele quer naquela comarca, ele pode trazer o servidor público que ele bem entender. E que a municipalidade ou o Estado pague. Nós sabemos muito bem, por exemplo, na CSI, me corrija, senhor presidente, se eu estiver errado, nós pagamos aqueles policiais ao Estado. Eu estou errado? Não, Vossa Excelência está certo. Nós pagamos ao Estado os policiais que estão lá. Então, por que não pensar um dia se essa prefeitura pode vir comprar do Ministério Público esses R$41 mil desses dois servidores que ela, aspas, requisitou? O meu grande problema é que eu não tenho aqui hoje como fazer com que ela ingresse numa ação de improbidade ou num acordo de não percepção civil, já que o inciso 1º foi revogado. E eu repito, senhor presidente e senhores conselheiros, se daqui para o final da sessão, doutora Flávia trouxer o voto, alguém mostrar, olha, não cabe no inciso 11, no artigo 11, porque o inciso 1 foi revogado, mas cabe outro, eu revejo o posicionamento de hoje. Hoje, a conduta dela fica no plano, sim, disciplinar. Eu acho até que mereceria uma resposta muito mais grave no plano disciplinar, mas é uma questão da discricionalidade da nossa corregedoria. Pois bem, senhor presidente, nesse plano do meu voto, que já vou caminhando para o final, eu analiso a parte final do voto da nossa subcorregedora, que ela diz assim, entretanto, diante do princípio da eventualidade, caso não seja este o entendimento majoritário do nobre colegiado, deverá ser expurgada da decisão de arquivamento a fundamentação relativa à celebração do acordo de não persecução disciplinar. Muito bem colocado por ela nesse ponto. Por quê? Porque há um receio sério da corregedoria que uma decisão dessa natureza aqui possa servir de precedente no futuro para dizer toda vez que a corregedoria fizer um acordo de resolução de conflito ou de não persecução disciplinar, isso apaga todo o histórico para uma futura ação de improbidade administrativa ou um acordo de não persecução civil.
Eu só faço um ajuste nessa parte final, no meu voto. Não fiz nada por escrito, tá? Eu só faço um ajuste nessa parte final do meu voto. Não expurgar da decisão de arquivamento, porque, como na realidade é um voto da corregedoria através da nossa subcorregedora, o que eu, como conselheiro nesse colegiado, eu posso fazer é homologar ou não o arquivamento. Isso eu posso fazer. Expurgar da decisão, retirar da decisão, eu não posso retirar porque já foi lançado. Então, o que, que penso eu em fazer? Eu vou confirmar o arquivamento, porque não vejo, por enquanto, um outro caminho, a não ser esse que eu estou traçando aqui agora, que a resposta tenha sido dada na ótica disciplinar, mas que a época poderia ter sido dada sob a ótica da improbidade, lá em agosto de 2021. Mas eu só homologo o arquivamento sob a ótica da impossibilidade de propositura de ação civil pública ou acordo de não persecução civil. Isso exatamente para não inviabilizar a corregedoria nos acordos que ela faz de não persecução disciplinar ou de resolução de conflitos. Então, o meu fundamento, nesse momento, posterior ou a seguir a entrada em vigor da Lei 14.230, é de que não existe elemento para a propositura de uma ação civil pública por falta de previsão de ato de ato de improbidade administrativa praticado pela doutora Geisa Lange. É assim que eu voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Valberto. Temos aqui pedido de vista. Algum outro conselheiro deseja antecipar seu voto? Não, né? Também temos aqui, acho que só não. Ok, aguardemos então. Eu anuncio o próximo item da pauta. É o processo, é o item 1.1.2, processo do dia de hoje, agora, ou melhor, esse do dia 24 de fevereiro. Letra A é da conselheira Sumaia Terezinha Elael. É o processo 2019-00376031. É um volume principal e um apenso, oriundo da primeira promotoria de justiça de tutela coletiva do núcleo Araruama, CRAI Cabo Frio. Tendo como parte Márcio Ricardo de Oliveira Silva e município de Araruama. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores conselheiros. Cumprimentando a doutora Ângela pela participação. Nossa também, doutora Nelma, que está substituindo a Corregedoria Geral. Recurso, município de Araruama, representação ofertada por Márcio Ricardo de Oliveira, noticiando suposto uso de veículo oficial para fins particulares pela prefeita Lívia Belo. Em deferimento de plano da representação, recurso interposto tempestivamente, ausência de interesse do MP em dar prosseguimento ao feito, inexistência de demonstração de dolo pela prefeita e na violação do princípio da moralidade administrativa, situação que ocorreu pontualmente em razão de ameaças sofridas à família da noticiada, que solicitou escolta à Polícia Militar do Estado ao governador do Estado para a proteção do seu núcleo familiar. Eventual dano ao erário, caso existente, seria de pequena monta, não justificando os custos materiais e humanos vinculados à perseguição e juízo de sua reparação. Desprovimento do recurso, manutenção da promoção de deferimento de plano. Obrigado, conselheira. Como votam os demais? Acompanhe. Então, a unanimidade, esse colegiado conhece no recurso e ele nega provimento, mantendo seu indeferimento de plano da representação. E passo ao item 2 da pauta, anuncio o processo 2020.00345437. Ele é oriundo da terceira promotoria de justiça de tutela coletiva do núcleo Angra dos Reis, CRAI Angra dos Reis, tendo como parte Rodrigo Panardzis, âncora da Luz, e o advogado é a mesma pessoa, OAB 130647. Com a palavra, a conselheira relatora.
Recurso município de Mangaratiba, representação ofertada por Rodrigo Fanassad Âncora da Luz, requerendo intervenção do parquê no intuito de apurar irregularidades cometidas pela Prefeitura Municipal, consubstanciada no repasse das contribuições previdenciárias dos servidores do quadro permanente da saúde à entidade gestora do regime próprio de previdência social nos meses de dezembro de 2019 a janeiro de 2020. Alega que o recolhimento intempestivo das contribuições ao Instituto de Previdência dos Servidores Públicos de Mangaratiba obrigaria o responsável ao pagamento de mora previsto na legislação especial. Indeferimento de planta, representação, recurso interposto tempestivamente, tutela de caráter meramente patrimonial. Denúncia apresentada pelo Sindicato dos Servidores Públicos do município perante o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Atuação simultânea do parquê que não se revela razoável. Desprovimento do recurso, manutenção da promoção de deferimento de diploma. É como eu voto, excelência. Obrigado, conselheira. Como votam os demais? De acordo. Aprovado. Então, a unanimidade, eu proclamo o resultado, que é o conhecimento do recurso, mas homologação do indeferimento de plano. Conhecimento e indeferimento, com a manutenção do arquivamento de plano. E passo ao item 3 da pauta, que é o processo 2021-00833353, oriundo da Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa do Consumidor e do Contribuinte Núcleo Niterói, CRAI Niterói, tendo como parte Regiane Soares de Mendonça Coelho. A conselheira relatora tem a palavra. Recurso município de Niterói, representação ofertada por Regiane Soares de Mendonça Coelho, relatando inoperância no ambiente virtual de aprendizagem da Faculdade Anhanguera, que a impede participar das aulas do curso de enfermagem da sobredita instituição de ensino. Indeferimento de plano da representação, recurso interposto tempestivamente, legitimidade do parquê afastada, lesão de caráter meramente individual. Existência de ações judiciais propostas pela reclamante abrangendo o fato narrado. Desprovimento do recurso e manutenção da promoção de deferimento de plano é como eu voto, excelência. Obrigado, conselheira. Como votam os demais? É, acompanha. De acordo. Então, proclamo o resultado, que a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, confirmando-se, homologando-se a decisão de indeferimento de plano da representação. Passa ao item 4 desta pauta e anuncio o processo 2021.00921237. Ele é oriundo da Promotoria de Justiça Civil de São João de Meriti, CRAI Duque de Caxias, tendo como parte Valderney de Oliveira Filho e outros. Com a palavra, a conselheira relatora. Recurso, município São João de Meriti. Representação formulada por Valderney de Oliveira Filho, noticiando que seu irmão faz uso indevido dos recursos financeiros de sua genitora, não prestando os necessários cuidados à mesma. Promoção de deferimento de plano, ausência de situação de risco, violação de direitos que autoriza a atuação do parquê. Conflito familiar, desprovimento do recurso. Manutenção da promoção de deferimento de plano da representação. Extração de cópias para coordenadoria de mediação, métodos autocompositivos e sistemas restaurativos do MPRJ. Eu como voto, excelência. Obrigado, conselheira. Como votam os demais? De acordo. De acordo. Então, a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, confirmando-se a decisão de indeferimento de plano da representação, com a consequente extração de peças e envio ao CMA, ok? E anuncio agora, então, o item 5 da pauta, é o último item de relatoria da conselheira Sumaia. Anuncio o processo 2021-00923177, oriundo da Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania do Núcleo Niterói, CRAI Niterói, tendo como parte Maria Santos Soares. Com a palavra, a conselheira relatora.
Recurso município de Maricá. Representação ofertada por Marisa Santos Soares, requerendo punição dos agentes públicos da Defesa Civil do município por conduta inadequada, argumentando que teria solicitado realização de vistoria em seu imóvel, que encontrava-se com a estrutura danificada, sendo que os agentes teriam fotografado seus pertences pessoais, violando sua intimidade e sua imagem, em deferimento de plano da representação, recurso interposto tempestivamente. Encaminhamento de cópias pela Promotoria de Justiça Oficiante, a Promotoria de Justiça Tutela Coletiva do Meio Ambiente, contribuição no que tange a notícia de dano estrutural e possível comprometimento da edificação. Endereçamento de ofício pela Promotoria de Justiça, Autoridade Administrativa, para a ciência do relato da noticiante e eventual punição dos agentes envolvidos no âmbito interna corpus. Desprovimento do recurso, manutenção da promoção de deferimento. Eu como voto, excelência. Obrigado, conselheira. Como votam os demais? Você acompanha? Então, a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, homologando-se a decisão da promotoria de homologação, de homologando a promoção de arquivamento, com a expedição de peças, ok? Observado pela secretaria. Bem, eu encerro então os processos de sessões anteriores e passo agora aos processos desta sessão. E os processos de relatoria do conselheiro Antônio José Campos de Moreira são retirados de pauta, em função da ausência justificada do mesmo. E passo ao item B, são agora de novo, são processos de relatoria da conselheira Sumaia Terezinha Relael, mas dos processos da pauta desta data de hoje. E anuncio o item 1, que é o processo 2022-00349-98, oriundo da 5ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania da Capital, tendo como assunto apurar notícia de improbidade administrativa praticada por servidor público do município de Rio de Janeiro. Com a palavra a conselheira relatora, a doutora Sumaia Terezinha Lael. Recurso município do Rio de Janeiro. Representação veiculada por Cláudio Oliveira Silva Neto, noticiando suposta fraude em processo de mais-valia praticado no ano de 1986 por sua ex-mulher arquiteta aposentada da Prefeitura Municipal. Indeferimento de plano da representação, recurso interposto tempestivamente, fatos supostamente ocorridos há mais de 36 anos, dificultando, portanto, a colheita de provas. Notícias com descrição genérica, embasada em suposições ou especulações, a ausência de indícios concretos de atos de improbidade administrativa, desprovimento do recurso, confirmação de deferimento da representação. Eu como eu voto, excelência. Obrigado, conselheira. Os demais como votam? Acompanha. Acompanha. Então, a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso nos termos do voto da relatora, mantendo-se o arquivamento da representação. E passamos ao item 2 da pauta, que é o processo 2022-00047017, oriundo da 3ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Proteção à Educação da Capital, tendo como parte Emily Cleife de Moraes. Com a palavra, a conselheira relatora. Recurso município do Rio de Janeiro. Representação veiculada por Emily Cleife de Moraes, noticiando que estaria tendo dificuldade na emissão do certificado de conclusão de curso pela Escola Lumens para fins de colação de grau na Faculdade Gama e Souza. Indeferimento de plano de representação por ausência de interesse coletivo e lato senso. Recurso interposto, ausência de lesão de caráter coletivo, inexistência de falha na prestação do serviço educacional. Fato que versa sobre questão de direito individual da representação da representante fora as atribuições do parquê. Desprovimento do recurso, confirmação no deferimento de plano da representação. É como eu voto, excelência. Obrigado, relatora. Como votam os demais? Acompanha. Acompanha. De acordo. Acompanha. Então, a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, homologando a decisão de indeferimento de plano da representação.
E passemos agora ao item C da pauta, que são processos do conselheiro Valberto Fernandes de Lima. Eu anuncio o número 1, que é o processo 2021-00921731. Ele é oriundo da Promotoria de Justiça da Infância e da Juventude de Angra dos Reis, CRAI Angra dos Reis, tendo por assunto a notícia de criança ou adolescente em situação de risco. Com a palavra, o conselheiro relator. Obrigado, senhor presidente. Cumprimento também a todos os conselheiros. Vou pela ementa do voto, havendo necessidade, faço a leitura do inteiro teu. Infância e Juventude. Representação veiculada por Kediane de Araújo Ferreira da Silva, noticiando em síntese possível situação de risco envolvendo seu filho Miguel. Diligências preliminares do órgão ministerial de execução comprovam que a criança está matriculada em instituição de ensino, sendo assistida em suas necessidades por seus genitores, em que pese o evidente conflito familiar, além de existir ação judicial em tramitação para regulamentação de visitas. Indeferimento liminar da representação, diante da ausência de indícios de risco decorrente da convivência da criança com o genitor, conforme apurado nos estudos técnicos realizados na ação judicial de regulamentação de visita ainda em trâmite. Na mesma oportunidade, foram encaminhadas cópias deste procedimento para a ciência da Promotoria de Justiça que atua junto ao processo judicial. Recurso interposto tempestivamente pela noticiante, no qual reitera a argumentação originária, discordando dos relatos técnicos da ação judicial. Fatos narrados que se encontram judicializados. Processo judicial em curso, no bojo do qual será decidido sobre o poder familiar e regulamentação de visitas, visando ao melhor interesse da criança. Eventual descontentamento com o conteúdo das decisões judiciais deve ser atacado por meio de recurso judicial cabível. O Ministério Público já atua no aludido feito judicial como fiscal da ordem jurídica. Aplicação do enunciado 41 deste colegiado. Conhecimento e desprovimento do recurso. Manutenção da promoção de deferimento da representação. Como sempre temos feito aqui, é uma tentativa de conciliar. Então, eu determino que sejam extraídas cópias com remessa dos autos ao CMEAR, Centro de Mediação, Métodos Autocompositivos e Sistema Registrativo do MPRJ, para tentativa de mediação das partes. É assim que eu dirijo o meu voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Os demais como votam? Acompanho. Então, por unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, mantendo-se a decisão de indeferimento de plano da representação nos termos do voto do relator, com a expedição de cópias ao projeto CMEAR, ao CMEAR, Centro de Mediação. Passamos então ao processo, o item D da pauta, os processos de relatoria da conselheira Flávia de Araújo Ferrer. Anuncio o número 1 da pauta, que é o processo 2019.00374880. Ele é composto de um volume principal e um apenso, e oriundo da 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa do Consumidor e do Contribuinte da Capital, CRAI Rio de Janeiro, tendo como partes Diogo Thompson Salgado de Matos e Secretaria de Estado de Fazenda do Rio de Janeiro. Com a palavra, a conselheira relatora. Obrigada, presidente. Só antes de entrar na votação, queria avisar que eu estou tirando de pauta o número 2. Tá? Esse caso é recurso consumidor contribuinte. Inquérito civil instaurado para apurar notícias de possível irregularidade consistente na cobrança de sobretaxa do Fundo Estadual de Combate e Erradicação da Pobreza nas hipóteses de consumo de energia elétrica acima de 450 kWh mensais e na prestação de serviços de comunicação. Promoção de arquivamento dos autos e interposição de recurso tempestivo. A Lei Estadual 8.643, de 2019, prevê a possibilidade de, além do produto da arrecadação no percentual de 2%, valor a ser encaminhado ao Fundo Estadual de Combate e Erradicação da Pobreza, serem adicionados mais 2% transitoriamente até 31 de dezembro de 2023,
aplicáveis ao serviço de fornecimento de energia elétrica e às prestações de serviços de comunicação. Ajuizamento da ação direta de inconstitucionalidade número 7077 pelo Procurador-Geral da República, Augusto Aras, com pedido liminar para declarar a inconstitucionalidade do artigo 14, inciso 6 do PIC, inciso 8º da Lei 2.657/96, com a redação dada pela Lei 7.508 de 2016 e do artigo 2º, 2 da Lei 4.056 de 2002, que foi alterado pela lei, especificamente essa estadual, Estado do Rio de Janeiro, 8.643 de 2019, sob o fundamento de que a vinculação do adicional de ICMS ao Fundo de Combate à Pobreza é uma exceção criada pelo artigo 82, parágrafo 1º, do ato das disposições constitucionais transitórias, não sendo admitida majoração além dos 2 pontos percentuais já fixados. Questão, então, que já se encontra judicializada. Aplicação do enunciado 18 de 2007 desse egrégio Conselho Superior, desprovimento do recurso, com homologação do arquivamento. É assim como voto, presidente. Obrigado, conselheira. Os demais como votam? Acompanha. De acordo. Então, a unanimidade, proclamo o resultado. Esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso, homologando-se a decisão de arquivamento. O item 2 foi retirado de pauta pela relatora e passo agora à letra E desta pauta, que são os processos de relatoria da conselheira Conceição Maria Tavares de Oliveira. Eu anuncio o item 1, que é o processo 2021.00259763. Ele é oriundo da 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva do Núcleo Angra dos Reis, CRAI Angra dos Reis, e tem por assunto a notícia de possível dano ao erário no âmbito do município de Mangaratiba. Com a palavra a relatora conselheira. Bem, boa tarde a todos. Boa tarde a todos, em especial a Vossa Excelência. Sempre um prazer estar sob a presidência de Vossa Excelência. Saúdo em especial a representante. Nossa corregedora, nossa querida Ângela. Contudo, não consegui interromper a Vossa Excelência em razão da sua elegância. Já quando Vossa Excelência começou a anunciar o processo, eu queria dizer que ia retirá-lo de pauta, mas eu não consegui interromper a Vossa Excelência. Por favor, poderia fazê-lo. Vou ter que retirar de pauta, desculpa. Não, sem problema. Então, retirado de pauta o item 1, não é? E passemos então ao item 2. Anuncio o processo 2021.00895931, este oriundo da 4ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa do Meio Ambiente e do Patrimônio Cultural da Capital. Tendo como partes Fernando Henrique da Silva Garcete e com ele o advogado de mesmo nome, OAB 50179, e advogada Aparecida Maria Madeira da Silva, OAB RJ 29545. Com a palavra, a conselheira relatora. Meus queridos pares, esse procedimento lembra em muito o procedimento do meu querido Márcio, que a Flávia pediu vista. Bem, recurso, meio ambiente, poluição sonora, indeferimento de plano. Trata-se de recurso ao indeferimento de plano, notícia encaminhada à ouvidoria do MP por Fernando Garcete, relatando a existência de 2 templos religiosos situados à rua Olímpia do Couto, em Pechincha, Rio de Janeiro, que estariam causando transtornos à vizinhança com a emissão de som elevado na realização dos cultos. Não demonstração da ausência de atuação da administração pública, atuação subsidiária deste Ministério Público. E aí eu vou destacar uma parte do meu voto que menciona que o Ministério Público determinou a expedição de ofício à Guarda Municipal para comparecimento ao local e tomou as devidas providências, além de comunicar as instituições religiosas. Voltando à emenda, o local de residência do comunicante em relação aos templos é limítrofe, portanto, seria um direito de vizinhança, enunciado 20, destacando que a atuação no MP é subsidiária e ele já atuou na maneira que poderia no caso. Voto pelo conhecimento, desprovimento do recurso, mantendo-se a promoção de indeferimento de plano.
Obrigado, conselheira. Como votam os demais? Acompanho. Então, a unanimidade, proclamamos o conhecimento e desprovimento do recurso, mantendo-se a decisão de plano de indeferimento da inicial, da representação. E agora, passemos à letra F da pauta, são processos de relatoria do conselheiro Cláudio Varela. Anuncio o item 1, que é o processo 2021.00772476. Ele é oriundo da 7ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Cidadania da Capital e tem como partes Roberto Lon Naon, advogado Alexandra Weinberg, OAB 134417, e COB, Comitê Olímpico Brasileiro e outros. Com a palavra, o conselheiro relator. Obrigado, presidente. Eu vou pela ementa, me colocando à disposição, como sempre, para qualquer esclarecimento que se faça necessário. Recurso Cidadania. Notícia de fato contendo cópia de acórdão proferido pela Igreja Tribunal de Contas da União, TCU, nos autos de processo originado de representação do médico Dr. Roberto Lon Naon, acerca de supostas irregularidades na contratação do Instituto VitaCare pelo Comitê Olímpico Brasileiro, COB, para a prestação de serviços médicos especializados a atletas. Promoção de indeferimento de plano pela Ilustre Promotoria de Justiça na origem, sucedida de recurso. Ausência de argumentos capazes de alterar o posicionamento do órgão de execução. Entidade de direito privado. Contratação custeada com recursos próprios. Ausência de utilização de verba pública em caso. Deflagração de procedimentos internos pelo próprio COB com vistas à apuração dos fatos. Ausência de atribuição do Ministério Público. O voto, senhor presidente, no sentido do conhecimento e desprovimento do recurso, com a manutenção da promoção de indeferimento de plano da representação. Obrigado, conselheiro. Como votam os demais? De acordo? Acompanho. Então, a unanimidade, esse colegiado conhece, mas desproveu o recurso nos votos do conselheiro relator, confirmando-se a promoção de indeferimento da representação. E passo então ao último item da pauta, que são os assuntos gerais. Indago ao colegiado se existe algum assunto a ser tratado. Boa tarde, Vossas Excelências. Apenas para confirmação, Raquel Saab acompanhava o julgamento do processo de número 2016-00495718, item 5 da pauta de excelente é na outra turma. Ah, tá. Mas cadê a água? Do excelentíssimo conselheiro Valberto Fernandes de Lima, gostaria apenas de confirmar se foi retirado de pauta o item 5 da pauta. Senhor presidente, o processo é da turma. Eu indago a secretaria se hoje só haverá uma turma apenas ou duas? Duas? Tá. Eu primeiro preciso encerrar essa sessão do colegiado, né? E eu primeiro comunico a todos, inclusive a advogada presente, que aguarde, pois vamos encerrar agora a sessão plenária. Tá? Eu agradeço muito a participação de todos. E comunico aqui, como de costume, que a primeira turma continuar. Só um minuto. Eu declaro encerrado, então, o julgamento dos processos do pleno e anuncio a apreciação dos processos da primeira e segunda turmas. Vou declarar aberta a sessão da primeira turma do dia 10 de março, né? Tenho a presença da advogada, então, já que havendo a concordância de todos, vou inverter a ordem da pauta para chamar o processo da pauta do Dr. Valberto, no item 1.2.2, a linha B, item 5, processo 2016-00495718. Senhora advogada, está presente? Sim, muito obrigada. Da silêncio. Pela ICLA, sucessora da NSG Capital Serviços Financeiros, distribuidora de títulos e valores imobiliários.
Tá. Doutor Valberto, com a palavra, então. É, senhora presidente? Sim. É, por gentileza, só indagar da doutora advogada se ela vai fazer sustentação oral e se deseja que leia o relatório, se não for, eu vou julgar pela ementa. Doutora, a senhora vai fazer uso da palavra para fazer a sustentação? Não, apenas nos remetemos à promoção de arquivamento, porque entendemos que há todos os elementos necessários para que seja confirmada a promoção de arquivamento. Ok, então, com a palavra, doutor Valberto, processo 2016-00495718. É, boa tarde, senhora presidente, boa tarde, senhora corregedora em exercício, doutora Nela. Meus pares de primeira turma de Conselho Superior. É improbidade administrativa. Trata-se de inquérito instaurado visando apurar notícia de irregularidade na realização do pregão presencial número 17/2013, realizado pelo município de Nova Iguaçu para a contratação de sociedade empresária com o intuito de que esta fizesse a criação, estruturação, administração e gestão do Fundo de Investimento Creditório. Celebração de contrato com a empresa NSG Capital e Serviços Financeiros e distribuidora de títulos e valores mobiliários S.A. Primeiro termo aditivo, considerado ilegal pelo Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Falecimento dos senhores Nelson Roberto Bonier de Oliveira e de Luiz Carlos Maier Ferreira, respectivamente prefeito do município de Nova Iguaçu, e secretário de Economia e Finanças do município de Nova Iguaçu, à época dos fatos. Impossibilidade de propositura de ação civil pública pela prática de possível ato ímprobo diante do caráter personalíssimo das sanções civis. Eventual dano ao erário, que já está sendo apurado pelo TCE, através de inspeção especial, processo número 817.469-0/16, ainda sem decisão meritória, desnecessidade do acompanhamento da atuação da Corte de Contas por este parquê. É, eu estou votando, senhora presidente, pela homologação da promoção de arquivamento e faço um esclarecimento. Eu sou da corrente que entende que, na medida em que não é possível se propor a ação civil contra o servidor público, é, o terceiro, que em tese também pode figurar no polo passivo de uma ação civil pública, é, ele só pode figurar desde que o servidor ali esteja. Se ele não estiver, não há como propor ação de improbidade. Na medida que já faleceram o Nelson Roberto Bornier, que era prefeito de Nova Iguaçu e secretário, e o senhor Luiz Carlos Maia Ferreira, que era secretário de Economia e Finanças desse município na época dos fatos, é, o caminho é pela homologação da promoção de arquivamento, na medida que o dano ao erário já está sendo apurado através do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. É assim que eu voto, senhora presidente, meus pares, senhora corregedora. Todos de acordo? De acordo. Então, a unanimidade. Então, declaro homologado o arquivamento do feito nos termos do voto do relator. Agradeço a todos, uma boa tarde. Vou passar agora para os processos do dia 24 de fevereiro da minha relatoria. Chamo o primeiro processo da pauta 2011-00686863. Improbidade, município de Carapebus. Inquérito civil instaurado para apurar notícia de recebimento de valores pelo ex-prefeito Rubem Vicente através do Grupo Sim, empresa que foi contratada reiteradamente pelo Poder Público Municipal mediante dispensa de licitação. Ocorrência da prescrição da pretensão punitiva em relação às possíveis sanções da lei de improbidade. Imputação de débito e aplicação de multa pelo Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Posterior inscrição em dívida ativa e execução fiscal, sem justa causa para prosseguimento, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? Acompanho, presidente. Então, a unanimidade, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora. Chamo agora o segundo processo da pauta 2012-00218648.
em Grubidade, o município de Teresópolis, inquérito instaurado para apurar possível irregularidade na contratação da Delphi Construções Terraplanagem Limitada para locação de rolos compactadores e caminhões que seriam semelhantes aos previamente adquiridos pela municipalidade. Prescrição da pretensão punitiva, prosseguimento do feito para buscar eventual ressarcimento erário caso decorrente de ato doloso. Investigações realizadas que não lograram êxito identificar elemento volitivo doloso na conduta dos envolvidos, tão pouco especial fim de agir. Investigação que sequer chegou a constatar efetiva semelhança entre os veículos locados e aqueles adquiridos pela prefeitura, muito menos eventual desnecessidade de locação dos viaturas. Ausência de quaisquer outras medidas a serem tomadas pelo parquê, no caso concreto, incidente denunciado 63 do Conselho Superior, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto, excelência. De acordo. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento e chamo agora o terceiro processo da pauta 2014-00552688. Improbidade, município de Mesquita, inquérito instaurado para investigar suposta irregularidade na contratação da sociedade empresária Enche Comunicações Limitada para montagem e desmontagem de palcos com vista à comemoração do aniversário do município. Diligências que não identificaram irregularidade no processo licitatório. Análise de economicidade realizada pelo GAT, que apontou a existência de valores a serem utilizados como a inexistência de valores a serem utilizados como paradigma. Manifestação do Tribunal de Contas, no sentido que os valores estavam combatidos no mercado à época da contratação, tendo sido o edital de pregão analisado, conhecido e arquivado pela Corte de Contas. Insuficiência de prova da prática de improbidade, ausência de danos gerais, incidência do enunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. Então, a unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto do relator e chamo agora o quarto processo da pauta 2015-00426775. Improbidade, município de Paracambi. Inquérito instaurado para apurar notícias de percepção de vencimento por parte de 3 guardas municipais sem exercício da função correspondente. Diligências empreendidas atestaram que a servidora Andréa Regina Nunes se encontrava de licença pelo INSS. Constatação de que Fábio Maciel e Léo Furtado estiveram cedidos às diversas secretarias, não tendo sido possível comprovar os motivos das sessões, tampouco o efetivo desempenho das funções pelos servidores. Determinação pela Promotoria de Justiça da instauração de procedimento administrativo para apurar como o município tem controlado a folha de ponto dos guardas municipais e avaliar a legalidade das respectivas sessões a outras secretarias. Insuficiência de provas da prática de ato de improbidade, ausência de danos, incidentes denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto, excelências. Acompanha. Todos de acordo? Acompanho. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto a relator e chama agora o quinto processo da pauta, o 2015-00718684. Improbidade, município de Mesquita. Inquérito instaurado para apurar possível irregularidade na contratação da sociedade empresária Serplaza, locadora de máquinas, no ano de 2013. Suposta dispensa indevida de licitação, contrato firmado através de certame regular, realização de pregão, diligências que não comprovaram os fatos narrados, falta de justa causa para prosseguimento, arquivamento que deve ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento e chamo agora o sexto processo da pauta 2015-01227065. Improbidade, município de Barra Mansa, inquérito instaurado para apurar suposta irregularidade na licitação realizada para ampliação da unidade de saúde da família do bairro Vila Independência no ano de 2015. Diligências que não constataram o favorecimento da sociedade empresária e vencedora do certame. Notícia inaugural que não restou comprovada, falta de causa para prosseguimento, incidência denunciado 64, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. De acordo. Então, na unanimidade, declaro homologado o arquivamento. Nós temos o voto em relatório. Chamo agora o sétimo processo da pauta 2017-01139567.
improbidade, município de Maricá, inquérito instaurado para apurar irregularidade na remuneração de guarda municipal, que teria sido nomeado para cargo comissionado na prefeitura, percebendo vencimentos acumulados. Diligências que constataram que o servidor exerce função gratificada com o pagamento dentro dos parâmetros da legislação municipal vigente. Falta de justa causa para o prosseguimento, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora e chama agora o oitavo processo da pauta 2019-00271281. Improbidade, município de Rio das Ostras. Inquérito instaurado para apurar possíveis irregularidades no contrato oriundo do pregão 046 de 2012, celebrado pela municipalidade com a empresa Cal Vicente Nutrição Animal, para aquisição de insumos agrícolas para o projeto Feijão Maravilha. Declaração, diligências que não identificaram irregularidades no processo licitatório. Declaração de legalidade do referido contrato pelo Tribunal de Contas do Estado. Inexistência da prática de atos limpos e de danos de erário, incidência denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento. Chama agora o oitavo processo da pauta 2019-00271. Ah, não, esse já foi, né? Esse foi o anterior. Chama agora o nono processo da pauta, 2019-00285164. Improbidade, município de Vassouras. Inquérito instaurado para apurar dispensa de licitação supostamente devida para a contratação de um trielétrico no carnaval de 2019. Atualização dos valores da lei de licitação pelo Decreto Federal 9412 de 2018. Aplicabilidade da norma, presente hipótese. Ausência de irregularidades, falta de justa causa para prosseguimento, incidência denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. Então, unanimidade, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chamo agora o décimo processo da pauta, o 2019-00666789. Improbidade, município de Volta Redonda. Inquérito instaurado para apurar notícia de danos ao erário decorrente do pagamento de verbas pelo Serviço Autônomo de Água e Esgoto à servidora, sem a devida contraprestação laboral. Desempenho de funções concomitantes regularmente exercidas. Inexistência de danos ao erário, investigada que optou pela remuneração mais vantajosa vinculada a apenas um dos cargos. Irregularidades que não foram comprovadas, incidência denunciada 46 do Conselho, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e chamo agora o 11º da pauta, que é o processo 2020-00576500. Improbidade, município de Seropédica, inquérito instaurado para apurar possíveis irregularidades na contratação da sociedade empresária para prestação de serviços funerários em 2016. Peças de informação encaminhadas pelo Tribunal de Contas, inexistência de comprovação de conduta dolosa do ex-prefeito signatário do contrato. Pareceres jurídicos favoráveis da Procuradoria e Controladoria Geral do Município. Atuação do parquê para acompanhamento do processo na Corte de Contas que não se revela razoável. Falta de justa causa para prosseguimento, incidência denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? Acompanho. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto da relatora. Vou chamar agora os processos da minha relatoria da sessão desta data, do dia 10 de março. Vou chamar agora o primeiro processo da pauta, que é o 2014-00974946. Improbidade, município de Guapimirim. Inquérito instaurado para apurar notícia apócrifa de abuso de poder político e econômico praticado pelo ex-prefeito Marco Aurélio Dias nas eleições de 2014, que teria obrigado a participação de servidores em reuniões, comícios e propagandas eleitorais para garear votos. Rejeição da promoção de arquivamento a fim de que o GAP realizasse outras diligências inquirindo servidores
a respeito do fato, juntando-se cópia do procedimento administrativo instaurado pela Promotoria de Justiça Eleitoral correspondente. Continuidade das investigações que não lograram êxito em confirmar indício dos fatos narrados. Ocorrência da prescrição da pretensão punitiva, insuficiência de provas de ato de improbidade e ausência de danos. Incidência do enunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. O processo retornou às diligências, não comprovaram nada, estou arquivando. É como eu conto. De acordo. De acordo. Então, na unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e chamo agora o segundo processo da pauta desta data, é o 2015-00225627. Improbidade, município de Teresópolis, inquérito instaurado para apurar evolução patrimonial supostamente compatíveis rendimentos de ex-secretário municipal. Diligência empreendidos que não lograram êxito e comprovaram os fatos noticiados. Análise realizada pelo SSI de Lab, concluindo pela aparente compatibilidade durante o período averiguado. Falta está causa para prosseguimento, incidente do enunciado 63 e arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o quarto processo da pauta 2018. E agora o quarto, eu fiz uma ligeira. Quarto, 2018-00-41016. Não, acho que o terceiro ainda não relatei, né? É, fiz uma confusão, meus queridos pares. Vou relatar agora o terceiro processo da pauta, que é o 2017-00-65058. Ok? Só até apareceu ali. Município de Santo Antônio de Pádua. Improbidade, município de Santo Antônio de Pádua. Então, uma informação aqui só para eu constar. É. Município de Santo Antônio de Pádua, inquérito instaurado para apurar notícias de evolução patrimonial incompatível com o cargo público exercido pelo policial militar Wagner Vermelinger Lima, bem como o uso particular de viatura policial. Ausência de variações patrimoniais é descoberta significante. Inexistente comprovação da relação de causalidade entre os valores é descoberto e exercício de sua atividade como agente público ou constatação de dolo em não registrar alguns bens em suas declarações nos anos de 2011 e 2012. E 2014, gerando patrimônio descoberto. Ausência de comprovação de uso da viatura policial para fins pessoais do investigado. Incidente denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e vou chamar agora o quarto processo da pauta, que é o 2018-00-41016. Improbidade, município de Volta Redonda, inquérito instaurado para apurar notícias de acumulação ilegal de cargos públicos pelo servidor Daniel Rena Fernandes. Desempenho de funções concomitantes na Câmara Municipal e na Prefeitura. E na Prefeitura Municipal, entre os meses de julho a dezembro de 2017. Ilegalidade cessada com a exoneração do investigado no cargo de procurador legislativo em dezembro de 2017. Efetivo desempenho das atividades públicas, inexistência de elementos a configurar dano ao erário, incidência denunciado 46, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. Então, unanimidade, declaro homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e chamo agora o quinto processo da pauta 2018-00-40. Okay. 2018-00-403-650. Improbidade, município de Papimirim. Inquérito instaurado para apurar notícia que o Poder Executivo Municipal realizava contratações temporárias de pessoal até o ano de 2018, fundamentando-se indevidamente em TAC firmado com o Parque em 2013, que excepcionalizava as contratações temporárias até o dia 30 de dezembro de 2014, ante necessidade emergencial da municipalidade.
e na observância dos princípios constitucionais aplicáveis ao concurso público, ajuizamentos de ações civis públicas pelo Sindicato de Servidores Públicos do município e pelo Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, abrangendo o objeto desta inquisa. Falta justa causa para prosseguimento, incidente denunciado 18, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. Chamo agora o sexto processo da pauta 2018-00686870. Improbidade, município de São Fidélis, inquérito instaurado para apurar irregularidades no pregão presencial realizado para aquisição de ônibus usados para o transporte de estudantes no ano de 2014. Ausência de publicação de aviso da licitação e jornal de grande circulação da região. Publicidade que se deu no Diário Oficial do município. Impropriedade que ensejou a aplicação de multa pelo Tribunal de Contas, mas não maculou a economicidade da contratação. Inexistência de comprovação de conduta dolosa do ex-prefeito signatário do contrato. Fato de justa causa para prosseguimento, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto, excelência. Todos de acordo? De acordo. De acordo. De acordo. De acordo. A unanimidade, então, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto. Relator, e chamo agora o sétimo processo da pauta, o 2019-01380220. Improbidade, município de Mendes. Inquérito instaurado para apurar suposto nepotismo cruzado no ano de 2019, em decorrência de nomeação de parentes do então prefeito e do presidente da Câmara Municipal. Elementos que não indicam interferência dos agentes públicos, políticos, nas contratações objetos da investigação. Falta justa causa para prosseguimento, incidente denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. Então, a unanimidade, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto à relatora. Chamo agora o oitavo processo da pauta, que é o 2019-01391950. Improbidade, município do Rio de Janeiro. Inquérito instaurado para apurar notícias de que servidor alotado no Hospital Municipal Salvador Filho estaria recebendo seus vencimentos sem a devida contraprestação laboral. Diligências que não constataram que a médica investigada exercia. Aliás, diligências que constataram que a médica exercia regularmente suas funções. Irregularidades que não foram comprovadas. Falta justa causa para prosseguimento. Incidente denunciado 63, arquivamento que merece ser homologado. É como eu voto. Todos de acordo? De acordo. De acordo. A unanimidade, então, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto em relatora. Agradeço a atenção dos meus pares e da senhora substituta da corregedoria. E chamo agora os processos da relatoria do conselheiro Roberto. Doutor Roberto, vai retirar alguma de pauta? Não, senhora presidente. Estou ressaltando aqui que o quinto processo já ocorreu o julgamento. Então, chamo agora o primeiro processo da pauta, que é o 2010-00295931. Com a palavra, doutor Roberto. Obrigado, senhora presidente, senhora corregedora em exercício, meus pares. Trata-se de inquérito civil instaurado a partir de representação formulada no ano de 2009 pela Associação de Moradores e Amigos do bairro das Maldivas, noticiando que a referida associação possuiria dívida previdenciária originária de convênio celebrado no ano de 1998 com o município de Macaé para a implantação e execução do programa Saúde da Família, sugerindo não ter responsabilidade sobre tal débito e que este estaria causando prejuízo às suas atividades institucionais. A documentação apostada aos autos demonstra que, de fato, não houve recolhimento previdenciário referente aos vínculos trabalhistas formados durante os anos de convênio. Ausência de informações que comprovem o pagamento da citada dívida, havendo notícia do ajuizamento de ação de execução fiscal por parte da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional. Diligências realizadas que não indicaram a prática de eventual ato ímprobo, ausência de justa causa, homologação da promoção de arquivamento. Senhora presidente, assim que eu dirijo o meu voto. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declaro homologado arquivamento nos termos do voto do relator. E chamo agora o segundo processo da pauta 2011-00681041 com a palavra, doutor Valberto. Obrigado, senhor presidente.
Cidadania, inquérito civil instaurado com o fim de apurar notícia de possíveis irregularidades na concessão de 298 lotes do empreendimento denominado Village Maria para moradia de famílias de baixa renda. Nova gestão municipal constatou não ser viável a construção do loteamento noticiado, tendo procedido ao recadastramento e realocação das famílias em programa habitacional municipal, em consonância com as regras da Política Nacional de Habitação por meio de casas populares. Existência do Plano Local de Habitação de Interesse Social, que revela a atuação municipal direcionada a suprir o déficit de moradias populares na cidade. Ente municipal está envidando esforços ao longo dos anos para assegurar o direito fundamental de moradia aos seus munícipes, com a entrega de novas unidades habitacionais. Incumbe ao gestor público as definições e projetos sobre políticas públicas habitacionais que atendam à população, sendo decisões afetas à discricionariedade do administrador público, em consonância à conveniência e oportunidade de suas escolhas. Fatos investigados datam do ano de 2004, tendo operado o advento da prescrição da pretensão punitiva administrativa em relação a possíveis atos ímprobos do gestor municipal da época. Suporte probatório não revela indícios de prejuízos ao erário pelo descumprimento da promessa de construção do empreendimento que foi noticiado, decurso do tempo que inviabiliza outras diligências úteis para o prosseguimento do feito, aplicação dos enunciados números 65 e 63 deste colegiado, homologação da promoção de arquivamento. É assim que eu dirijo meu voto, senhor presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator. E chama agora o terceiro processo, é o terceiro processo, né, doutor Valberto? Isso. Da pauta, que é 2014-00080806. Com a palavra, doutor Valberto. Obrigado, senhor presidente. Improbidade administrativa, inquérito civil instaurado a partir de representação veiculada por Juscelino Marras Tutz, noticiando possíveis irregularidades nas contratações realizadas pelo município de Cordeiro para o carnaval do ano de 2014. O suporte probatório revela que, ao contrário do noticiado, as contratações para as festividades de carnaval foram precedidas de licitações nas modalidades de convite, em razão do valor da contratação ser de menor vulto, e de pregão, em razão do objeto a ser contratado. Nova gestão municipal procedeu ao cancelamento de alguns empenhos, por ter detectado impropriedades na contratação, devido ao exercício da autotutela administrativa. Não restaram comprovados o fracionamento dos objetos contratados, o direcionamento ou favorecimento nas contratações, tampouco há indícios de descumprimento contratual. Ausência de prejuízos ao erário em decorrência das contratações noticiadas, insuficiência de provas de atos de improbidade administrativa, aplicação do enunciado 63 deste colegiado, voto pela homologação da promoção de arquivamento, senhora presidente. Todos de acordo? Uhum. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o quarto processo da pauta 2015-00072512. Com a palavra, excelentíssimo relator, doutor Valberto. Obrigado, senhora presidente. Inquérito civil, instaurado a partir de peças de informação, encaminhados pelo então vereador Helder Pedro Barros, com fim de apurar possível superfaturamento decorrente do contrato número 61/2013, edital de pregão presencial número 037/2013, e de seus termos aditivos, celebrado entre a Prefeitura, celebrado entre a Prefeitura Municipal de Japeri e a Sociedade Empresária FJ Serviços de Tecnologia Limitada, cujo objeto seria a prestação de serviços de manutenção preventiva e corretiva nos bebedouros das unidades escolares vinculadas à Secretaria Municipal de Educação. Informação técnica número 185/2017, elaborada pelo GAT, no sentido da inviabilidade de aferição técnica, uma vez que não foram identificados quaisquer contratos que servissem de base comparativa para avaliar se os valores relacionados ao pregão presencial 037/2013 estão de acordo com aqueles comumente praticados no mercado. Informação técnica número 55,
552/2019, elaborada pelo GAT, concluindo pela inexistência de diferença entre os valores contratados e pagos pelo município de Japeri, no tocante à execução financeira do contrato número 61/2013 e de seus termos aditivos. Questão normativa referente à formalização do contrato 61/2013, que foi objeto de divergência entre o GAT e a primeira Coordenadoria de Controle Municipal da Igreja Corte de Contas Estadual. Ausência de elementos mínimos que denotem a prática de atos ímprobos e o suposto superfaturamento decorrente da celebração de contrato 61/2013 e de seus termos aditivos. Impossibilidade de comprovação do dano ao erário, aplicação do enunciado 63 deste colegiado, homologação da promoção de arquivamento. É assim que eu dirijo meu voto, senhor presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o sexto processo da pauta 2020-00131-78. Com a palavra, doutor Valberto. Obrigado, senhor presidente. Improbidade administrativa, trata-se de inquérito civil instaurado visando apurar notícia de possível irregularidade na nomeação de Bruna Romeiro César para o cargo de diretora-geral de controladoria do município de Porto Real. Documentação apostada aos autos demonstra que a representada ocupava o referido cargo, tendo sido exonerada para assumir o cargo efetivo no município de Itatiaia, sendo então cedida imediatamente para ocupar novamente a mesma função no município de Porto Real, local onde seu pai era vereador, senhor Paulo César. Eventual nepotismo cessado com o fato de o pai da investigada não ter sido reeleito nas eleições de 2020. Ausência de justa causa, homologação da promoção de arquivamento. É assim que eu voto, senhor presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos dos votos dos relatores. Chama agora o sétimo processo, que é o 2020-00310992. Com a palavra, doutor Valberto. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de inquérito civil sigiloso visando apurar notícia de possível direcionamento de licitação para a administração do Parque Itatiaia em favor da Alto Uruguai Engenharia e Planejamento, com suposto pagamento de vantagem devida ao prefeito e ao secretário de meio ambiente do município de Itatiaia. Documentação apostada aos autos indica que não foram realizadas concessões de áreas ambientais sob responsabilidade do Poder Público Municipal de Itatiaia. Referida à sociedade empresária que prestou serviços relacionados à elaboração do Plano Diretor Municipal e do Plano Diretor de Mobilidade Urbana do município de Itatiaia. Fatos não relacionados ao teor da representação. Não comprovação dos fatos noticiados, ausência de justa causa, voto pela homologação da promoção de arquivamento. É assim que eu dirijo meu voto, senhor presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto do relator. Agradeço o doutor Valberto e vou passar agora para os processos de relatoria da conselheira doutora Flávia. Doutora Flávia, vai retirar algum de pauta? Não, presidente. Então, vou chamar agora o primeiro processo da pauta 2009-00336692. Com a palavra, doutora Flávia. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar possíveis irregularidades perpetradas pelo município de Cambuci no ano de 2008, referentes ao pagamento de horas extras a servidores municipais, supostamente como forma de compra de votos e remuneração como cabos eleitorais da secretária de Educação e candidata vereadora da época, Leira Cristina Velasco Pinheiro Barcelos. Tomada de contas número 1 de 2019, realizada pela Secretaria de Controle Interno do município de Cambuci, concluiu pela existência de irregularidades e dano ao erário, com a responsabilidade das ex-secretárias municipais de Educação, Leila Cristina Velasco Pinheiro Barcelos e Irineia da Silva Rangel, em razão da concessão de horas extras a inúmeros servidores sem a devida comprovação do cumprimento da carga horária, caracterizando apoio na eleição de 2008 em favor da candidata à vereança Leila Cristina. Informação técnica número 1539 de 2018 do GAT apurou possível dano ao erário na quantia de R$ 256.566,61. Incidência dos efeitos da prescrição para
responsabilidades previstas na Lei de Improbidade Administrativa. Ajuizamento de Ação Civil Pública número 000-1333-79 de 2019 pelo município de Cambuci, visando o ressarcimento do dano ao erário em face de Leila Cristina e Irineia da Silva Rangel. Aplicação do enunciado 18 desse egrégio conselho, homologação do arquivamento, é como voto, presidente. De acordo? Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora e chama agora o segundo processo da pauta 2016-00786979, com a palavra a doutora Flávia. Presidente, esse foi o primeiro que já foi votado. Esse foi... 2016-0786979. Esse é o número 1 que já foi votado. Agora a gente está no 2, 2017-0053-6068. Não, doutora Flávia, o primeiro é o 2009-0033-6692. E peraí. Ah, então, desculpe, eu é que me enganei aqui. É 2016-00786979, é isso? Isso, é o segundo processo da pauta. Desculpe, eu que me enganei. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar notícias de supostas irregularidades em contratações temporárias de agentes comunitários de saúde celebradas no ano de 2016 no município de Cordeiro. Contratações realizadas por curto período, mas em contrariedade com acordo judicial estabelecido com o Ministério Público do Trabalho. Execução judicial pelo descumprimento na Justiça do Trabalho. Ausência de elementos capazes de comprovar o dolo do agente público responsável pelas contratações. Não ocorrência de novas contratações desde então. Prescrição da pretensão punitiva. Incidência do enunciado 63 desse egrégio conselho. Arquivamento que merece homologação é como voto, presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto da relatora e chama agora o terceiro processo da pauta 2017-00536068, com a palavra doutora Flávia. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar possível prática de ato ímprobo e dano ao erário na extrapolação do limite prudencial de gastos com pessoal pelo município de Pinheiral no período de 2017 a 2020. Provas juntadas aos autos apuraram que o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro aprovou as contas de governo do chefe do Poder Executivo do município de Pinheiral relativas aos exercícios de 2017 a 2020, de responsabilidade do prefeito Ednardo Barbosa Oliveira. Atendimento ao limite de gasto com pessoal no período investigado, inexistência de atos de improbidade administrativa e danos ao erário. Aplicação do enunciado 63 de 2020, desse Grande Conselho Superior, homologação do arquivamento é como voto, presidente. Todos de acordo? De acordo. Então, a unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e vou chamar agora o quarto processo da pauta 2018-00213290, com a palavra a nossa querida relatora doutora Flávia. Obrigada, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado a partir de representação encaminhada pelo prefeito municipal de Volta Redonda, Elderson Ferreira da Silva, relatando que comissão de sindicância instaurada por meio da portaria no número 91 de 2017 apurou irregularidade no processo administrativo número 14.354 de 2016, deflagrado para a contratação da sociedade Infoglobo Comunicação e Participações S.A. em razão de ausência de procedimento licitatório. Processo TCE número 235836-5 de 2019 concluiu pela ausência de ilegalidade na contratação, verificando-se que houve atendimento ao princípio da economicidade, não sendo exigido instrumento contratual no caso em análise nos termos do artigo 62 da Lei 8666 de 93, podendo ser substituído pela nota de empenho. Ausência de atos de improbidade administrativa e inexistência de danos ao erário. Aplicação do enunciado 63, arquivamento que merece homologação e como voto. De acordo, senhor presidente. De acordo.
Estando todos de acordo, declaro homologado arquivamento nos termos do voto relator e chamo agora o quinto processo da pauta, o 2019-00056394. Com a palavra, a doutora Flávia. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar possíveis irregularidades em contratos celebrados entre a Sociedade Empresária Ultraserve Serviços e Soluções Limitada e a Sociedade Petróleo Brasileiro S.A. Petrobras. Contratos celebrados há mais de 10 anos de forma emergencial para fornecimento de refeições para o complexo do Fundão, que abrange as unidades operacionais CEMPES, RPG, TIC e GAPRI, por meio de dispensa de licitação, tendo como fundamento o decreto número 2745, de 98, que regulamenta o procedimento licitatório simplificado da Petrobras. Incidência dos efeitos da prescrição para eventual aplicação de sanção das penalidades previstas na Lei de Improbidade Administrativa. Inexistência de elementos concretos a ensejar a atuação do Ministério Público no presente feito. Aplicação do enunciado 63 desse Egrégio Conselho Superior, homologação do arquivamento com o voto presente. De acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e chama agora o sexto processo da pauta, o 2019-00279573, com a palavra, doutora Flávia. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar suposta prática de ato ímprobo consistente na cobrança de propina para liberação de estabelecimentos comerciais pelo setor de serviços técnicos do 6º Grupamento de Bombeiro Militar de Nova Friburgo. Provas juntadas aos autos apontam para uma aparente irregularidade na realização do serviço prestado pelo Corpo de Bombeiros Militar. Existência de procedimentos simplificados de tramitação dos pedidos de certificados de aprovação que prescindem do comparecimento ao 6º GBE. Ausência de procedimento de auditoria na Secretaria de Estado de Defesa Civil a respeito das atividades desenvolvidas pela Seção de Serviços Técnicos do 6º GBE. Inexistência de indícios da prática de atos ímprobos ou danos ao erário. Incidência do enunciado 63, arquivamento que merece homologação, é como voto, presidente. Todos de acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto da relatora e chama agora o sétimo processo da pauta 2020-00357563, com a palavra a doutora Flávia. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar possível prática de ato ímprobo decorrente de suposto esquema de pagamentos de horas extras estabelecido na SEDAI. Alegação de que a empresa pagaria por horas extras não realizadas, supostamente prestadas por um grupo de servidores, comissionados efetivos e até mesmo membros da diretoria, todos eles ligados a indicações do pastor Everaldo. Alegações feitas pelo representante anônimo que não mencionam nome ou função ou cargo de qualquer envolvido no referido esquema, a não ser o pastor Everaldo. Manifestação da SEDAI que aponta para o pagamento de horas extras em consonância com o permissivo legal. Informação do BNDES, organizador do leilão da SEDAI, de que o pastor Everaldo nunca participou de qualquer reunião com aquele banco de fomento. Isso também tinha sido indicado na representação. Inquérito civil instaurado sem uma delimitação precisa do objeto. Impossibilidade de atrelar a participação do representado em conluio envolvendo servidores da SEDAI ou mesmo a existência da prática de qualquer irregularidade. Inexistência de indícios da prática de atos ímprobos ou danos ao erário. Incidência do enunciado 63 de segredo de conselho, homologação da promoção de arquivamento é como voto, presidente. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o último processo da pauta da relatoria da doutora Flávia, 2021-00400914. A palavra, doutora Flávia. Obrigada, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar possíveis irregularidades na sessão dos servidores José Carlos Severo e Odacil Pereira, no ano de 2013, durante a gestão da ex-prefeita municipal de Rio Bonito, Solange Pereira de Almeida.
Provas juntadas aos autos apuraram que houve cessão irregular de servidores do município de Rio Bonito à Polícia Civil. Fato ocorrido durante os anos de 2005 a 2012, antes da gestão da prefeita Solange Pereira de Almeida, e que gerou o dano ao erário da municipalidade, com responsabilidade do ex-prefeito municipal José Luiz Alves Antunes. Ajuizamento de ACP no âmbito do inquérito civil 227 de 2009 contra o ex-prefeito. Inexistência de atos de improbidade administrativa e danos ao erário durante a gestão da ex-prefeita municipal Solange Pereira de Almeida, ora investigada, que em atendimento à recomendação ministerial determinou a devolução dos servidores cedidos ao executivo. Aplicação do enunciado 63 desse Segredo de Conselho, homologação do arquivamento com o voto presidente. De acordo. Senhora presidente, eu vou me retirar agora, a doutora Rita vai assumir aqui o papel e agradeço muitíssimo a oportunidade de estar aqui privando a companhia e do saber de vossas excelências. Boa tarde a todos. Boa tarde, doutora. Obrigada, Nelma, doutora. Nós que agradecemos aqui a sua presença na nossa turma. É. Agora vamos dar... Boa tarde, presidente. Boa tarde, conselheiros. Bem-vinda, doutora Rita. Vamos passar agora os processos da relatoria do conselheiro Cláudio Varela. Doutor Cláudio, vai retirar algo de pauta? Não, presidente. Vou chamar agora o primeiro processo da pauta 2012-00046252. Com a palavra, doutor Cláudio. Conselheira Sumaia, quem cumprimenta no exercício da presidência, senhora subcorregedora-geral, doutora Rita, demais pares, eu vou pela ementa me colocando à disposição, como sempre, para qualquer esclarecimento que se faça necessário. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado em 2012 para apurar supostas irregularidades no laboratório central do município de Volta Redonda, consistentes em burla regra do concurso público, acumulação de cargos pelo então vereador José Augusto, e falta de qualificação técnica da coordenadora do laboratório. Não confirmação da notícia quanto à acumulação de cargos pelo Edil e a ausência de qualificação da coordenadora. Constatação da existência de funcionários contratados em substituição aos concursados. Atuação ativa do Ministério Público, que ao longo de 10 anos acompanhou a realização de concursos públicos e a convocação dos candidatos aprovados. Ação civil pública ajuizada pelo Ministério Público do Trabalho, que abarca o objeto remanescente do presente, acompanhando a convocação dos concursados, ausência de interesse procedimental a justificar a continuidade das investigações, incidência dos enunciados número 6418, da Segredo Colegiado, o voto no sentido da homologação do arquivamento. Todos de acordo? De acordo. Então, declaro homologado arquivamento nos termos do voto relator e chamo agora o segundo processo, que é o 2013-00227-009, com a palavra doutor Cláudio Varela. Obrigado, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado em 2013, a partir de notícia anônima encaminhada à ouvidoria do Ministério Público, com fim de apurar possível favorecimento do sobrinho do secretário municipal de obras, Macu, na contratação de serviços de transporte intermunicipal. Contratos que foram celebrados para atender exclusivamente a demanda da Secretaria Municipal de Educação. Relatório de análise de vínculos elaborado pela CSI, concluindo pela inexistência de parentesco entre os sócios das contratadas e o então secretário. Pagamento a maior, vislumbrado pelo GAT, na informação técnica número 693/2015, justificado pela diferença entre o calendário letivo universitário utilizado para análise, ou seja, o calendário escolar público. Notícia não confirmada. Ausência de dano ao erário, secretário municipal de obras exonerado em 3/11/2014. Prescrição da pretensão punitiva de eventual ato ímprobo, faça o recurso de lapso temporal superior a 5 anos nos termos do artigo 23, inciso 1, da lei 8249/92, então vigente. Incidente denunciado 63 de segredo colegiado, o voto no sentido da homologação do arquivamento. De acordo. De acordo. A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o terceiro processo da pauta 2018-00144964, com a palavra doutor Cláudio. Pois não, presidente. Cidadania. Inquérito civil instaurado a partir de notícia anônima com fins de apurar eventuais diferenças salariais
entre servidores públicos aposentados ocupantes do mesmo cargo e função no município de Nova Friburgo. Prefeitura e Câmara Municipal que ostentam planos de cargos e salários próprios, diferenças remuneratórias fundadas no alcance de vantagens pessoais, tais como triênios e gratificações incorporadas preteritamente. Não constatação de indícios de irregularidade. Incidência do enunciado 64 da Secretaria de Colegiado, voto no sentido da homologação do arquivamento. De acordo. De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto do relator e chama agora o quarto processo da PAU 2018-00188608, com a palavra doutor Cláudio. Obrigado, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar notícia anônima encaminhada à ouvidoria do Ministério Público, no sentido de que Cristiano Ramos Silva, procurador do município de Macaé, seria funcionário fantasma. Notícia que não se confirmou. Investigado afastado suas funções em decorrência de licenças médicas intermitentes, derivadas de enfermidade. Licenças que foram deferidas mediante aprovação do Serviço Especializado em Engenharia e Medicina do Trabalho, SESMT, bem como devidamente analisados pela Procuradoria-Geral do Município, sem que fossem encontradas irregularidades. Ausência de justa causa para o prosseguimento da investigação, inexistência de evidências da prática de atos de improbidade administrativa que estão zerados, incidentes denunciados no 63 desse grande colegiado, o voto no sentido da homologação do arquivamento. Todos de acordo? A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o quinto processo da pauta 2018-00499145. A palavra, doutor. Obrigado, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado no ano de 2018, a partir do recebimento do estudo do perfil arrecadatório dos municípios do Estado do Rio de Janeiro, elaborado pelo Laboratório de Orçamentos de Políticas Públicas do Ministério Público, LOPP, referente ao Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, ISSQN, com fim de apurar possível responsabilidade decorrente de deficiências arrecadatórias constatadas no âmbito do município de Mesquita. Diligências que demonstraram o aperfeiçoamento da máquina pública municipal, garantindo uma melhor performance arrecadatória. Acompanhamento que restou inviabilizado face à extinção do LOPP. Informação do Grupo de Apoio Técnico Especializado, GAT, que o incorporou, no sentido de não reunir os elementos necessários para formular novo estudo, inexistência de evidências da prática de atos de improbidade administrativa e de danos ao erário, falta de justa causa para o prosseguimento da inquisa, incidência denunciado 63 da Secretaria de Conselho Superior, voto no sentido da homologação do arquivamento. De acordo. Todos de acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto relator e chama agora o sexto processo da pauta 2018-01019649. Com a palavra, doutor Cláudio. Obrigado, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado a partir de notícia anônima enviada à ouvidoria do Ministério Público, com fim de apurar possível utilização da máquina pública para favorecimento pessoal de Marcos Vinícius da Silva Barbosa e Célia Cristina Amorim Silva Jordão, então secretários municipais de Angra dos Reis e candidatos aos cargos de deputado federal e estadual, respectivamente, nas eleições gerais de 2018. Notícia que não se confirmou. Ausência de evidências que demonstra a utilização de servidores em horário de expediente para participação em campanha eleitoral, tampouco de nomeação de profissionais de imprensa para cargos em comissão, com o objetivo de conferir maior visibilidade aos candidatos nos meios de comunicação. Substituição em eventos oficiais do prefeito pelo seu secretário de governo e relações institucionais, o investigado Marcos Vinícius, que não padece de ilegalidade. Candidatos que não obtiveram êxito no pleito eleitoral. Carência de provas do cometimento de atos de improbidade administrativa e de danos ao erário. Falta de justa causa para o prosseguimento da investigação. Incidente denunciado 63 da Secretaria de Colegiado. O voto no sentido da homologação do arquivamento. De acordo. A unanimidade, então, declara homologado arquivamento nos termos do voto relator e chama o sétimo processo da pauta 2019-00198585. Pois não, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar funcionalismo fantasma na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, tendo como envolvida a ex-servidora Suzana Rodrigues Castilha. Exoneração em 2016. Informação da Alerj que apenas possui registros de ponto nos últimos 5 anos. Não comprovação de percepção de vencimento sem a devida contraprestação. Falta de justa causa para o prosseguimento da investigação.
incidência anunciada no dia 6 de dezembro, dessa grande colegiada, voto discutido da homologação da final. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declaro homologado o arquivamento nos termos do voto relator. Estamos agora no oitavo processo da pauta 2019-00578549, com a palavra doutor Cláudio Varela. Obrigado, presidente. Esse eu adianto que não estou homologando. É improbidade administrativa, inquérito civil instaurado para apurar suposto esquema de funcionalismo fantasma em estariam envolvidos Jonatas Henrique e Nádia Braga, cabos eleitorais do então vereador Abraãozinho Davi, no âmbito da Câmara Municipal e da Prefeitura da Comarca de Nilópolis. Nova notícia recebida no curso do procedimento, apontando a prática de rachadinha pelos servidores Jonatas e Jennifer. Notícia não investigada quanto a esta última. Promoção de arquivamento fundada na impossibilidade de comprovação dos fatos. Necessidade de diligências complementares com o fim de esgotar o objeto da investigação. Eu elenco diversas no corpo do voto, se quiserem, posso ler especificamente, se for necessário. O voto no sentido da não homologação do arquivamento, com retorno dos autos e luz promotoria de justiça oficiante para a realização das diligências sugeridas no corpo do voto e outras que entender cabíveis. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, não foi homologado o arquivamento do procedimento em questão nos termos do voto relator, com retorno dos autos à promotoria para realização de diligências destacadas no voto relator. Chama agora o nono processo da pauta 2019-00733460, com a palavra doutor Cláudio. Oi, não, presidente. Probidade administrativa. Inquérito civil instaurado com o objetivo de apurar possível direcionamento de licitação no âmbito da Prefeitura de Guapimirim, envolvendo a sociedade empresária Clime de Imagem para a prestação de serviços no Centro de Imagem de Guapimirim. Noticiado que não participou do certame, tampouco possui qualquer contrato com o ente municipal. Lisura do procedimento e citatória admitida pelo próprio noticiante. Falta justa causa para o procedimento feito. Incidente denunciado 63, tem CDS colegiado. Voto no sentido da homologação do arquivamento. De acordo. Todos de acordo? A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento nos termos do voto do relator. E chama agora o décimo processo da pauta 2019-00881930, com a palavra, doutor Cláudio. Obrigado, presidente. Probidade administrativa. Inquérito civil instaurado para apurar a suposta acumulação indevida de cargos públicos pelo senhor André Luiz dos Santos Silva, bem como possível lesão ao patrimônio público. Diligências confirmaram o exercício simultâneo dos cargos de motorista e guarda civil, respectivamente, nos municípios de Varriçá e Itaucara, no período de 5 de 2 de 2019 a 20 de 8 de 2019, durante, portanto, pouco mais de 6 meses. Exoneração em 2019 do cargo do município de Varriçá. Não comprovação de descumprimento das cargas horárias e de danos ao erário, cessação da irregularidade, falta de justa causa para o procedimento feito, incidência do enunciado número 46 desse crédito colegiado, o voto no sentido da homologação do arquivamento. Todos de acordo? De acordo. De acordo. A unanimidade declara homologado arquivamento nos termos do voto. O relator chama agora o 11º. Processo é o 2021-00136371, com a palavra doutor Cláudio Varela. Obrigado, presidente. Improbidade administrativa. Inquérito civil instaurado a partir de notícia anônima encaminhada à ouvidoria do Ministério Público para apurar possível prática de nepotismo no município de Casimiro de Abreu, em razão da nomeação de Valnice da Rocha Isidoro, Valber da Rocha Isidoro e Laís Daldo Pinto Coelho, parente do vereador Leonardo da Rocha Isidoro, para cargos em comissão. Confirmação dos parentescos. Recomendação expedida pelo Ministério Público devidamente atendida. Exoneração dos noticiados. Cessação das irregularidades. Perda do objeto. O voto no sentido da homologação do arquivamento. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade, então, declara homologado o arquivamento do procedimento nos termos do voto relator. Não havendo mais processos para relatar, já tendo se discutido os assuntos gerais, declaro encerrada a sessão da primeira turma.